Olá, bom dia. Oi, Cristian, bom dia, tudo bem? E aí? Meu fone caiu, hein? Pronto. Bom dia, Emerson, tudo bem? Salve, salve, estão me ouvindo bem? Espero que sim. Bom dia, Rodrigo! Bom dia, Caterine! Por assim eu não esperava, né, Caterine? Achou que eu ia atrasar hoje, não, não. Já tem deixado tudo pronto, olha. Bom dia, Adilson, tudo bem com você, meu amor? Seja bem-vindo! Deixa eu colocar isso aqui pra cá, pra cima, olha. Vamos lá! Mais um mês, né, gente? Novembro, dezembro já tá ali, eu já consigo ver dezembro. Está logo mais. Gente, um dia abençoado para todo mundo. Um bom dia para todos. Um mês abençoado. Que esse mês seja muito bom, muito maravilhoso, muito produtivo e que passe muito rápido, porque eu já quero que seja dezembro. Ai, ai, gente. Bem-vindos. Como estão? Já tomaram café? Aula, verdade. A aula ainda não, né? A aula ainda não coloquei na aula, mas vou colocar o Leandro. Já me ligou ali, né? Já me mandou uma ligação. Eu vou colocar aqui na aula aqui também. As estradas estão bloqueadas? Não. As minhas não estão bloqueadas, não. Talvez aí as outras, né? Mas a minha estrada aqui, rapaz, ela é sempre livre. Não é que tem que trabalhar, né? E aí, João Vitor, bom todo? Bom dia, como está? Tranquilo? Deixa eu colocar aqui, ó, rapidinho 09. Eita, Felícia, tá de brincadeira? Olha aí, eu quase falando meu CPF aí pra vocês do nada. Ê, Felícia, hein? Ê, nós! E aí, Franci? Oi, Adilson, tudo bem? Bom dia, Adilson. Chega mais, meu querido. Como é que tá as coisas? Tranquilo, tranquilo? A aula nem começou ainda. Mas tudo bem, simbora. Ricardo, Augusto, tudo bem? Ramon, bom dia. Sejam bem-vindos, meus amores. Desculpa. Vocês já tomaram aquele cafezinho da manhã? O que que vocês estão fazendo aí agora? Além de estar aqui, é claro, né? Contem mais pra mim. Deixa eu colocar isso aqui mais legal. Eita, uai, mas aqui não tá na tela toda, não, tá? Tá sim, tá sim, tá certo. Ai, Sheila, maravilhosa! Como está você, gente? Hoje estamos com cargas especiais. Então aqui a gente hoje vai ter que andar devagarinho. Ai, minha nossa senhora, vocês sabem que eu e andar devagar é duas coisas que não combinam muito bem, né, gente? Mas hoje nós vamos ter que andar aqui bem devagarinho. Primeiro porque também é uma carga pesadíssima, é uma carga especial. Então a gente vai com escolta aí, tá? Tem uns batedores que vai nos acompanhar. Eu não vou poder passar dos batedores, porque se eu passar. Oh, peraí, gente, eu esqueci de subir isso aqui, ó. Voltei! Esqueci! Adivinha quem chegou, mas eu preciso adivinhar, rapaz. Olha que eu tô te vendo, danado. Oi, Manuel, tudo bem? Hoje é amarelo? Hoje é amarelo, né? É, eu só falei, ah, eu vou de amarelo, cara. É isso. Bora, Conceição, Odair, chega mais. Na verdade, minhas roupas já estão tão repetidas que eu já nem sei com que roupa vim, né? Mas importante é o que importa. Vocês estão ouvindo a música? Aquela perguntinha básica, se vocês não ouviram a música aí, então. Oi, Conceição, tudo bem? Bom dia! Bom dia! Bom dia, José Pereira! Ou tá tudo muito baixo ou não tô ouvindo direito, viu? Me digam aí se vocês estão ouvindo as coisas, tá bom? É, tá deitado esperando ver se vai trabalhar, porque hoje é dia de entrega no Rio de Janeiro. Eita, nós é mesmo? É o Rafael que chegou! E aí, Luan, bom dia. Manda um abraço pra Cleide, ô Sheila. Valeu de coração assim, pela postagem lá, tá, minha linda? Bom dia, Felipe. Como está você, Felipe? Tranquilo? E aí? Salve também pro Javi, estão chegando. Deixa eu colocar aqui na minha aula rapidinho, gente, porque senão vai começar e eu vou perder. Palavra nova aí, viu? Paciência, se vocês não sabem bem português, vocês podem vir aqui assistir minha live que vocês vão aprender muitas palavras que ainda nem existem, viu? Deixa eu ver se o professor já começou a aula. É, professor, não começou a aula ainda não, hein? Professor, ainda não começou a aula, meu. Mas deixa eu já deixar aqui a minha cara. Agora pronto, agora é só esperar a aula começar. Oi, Maicon, bom dia pra você. Hoje tá coladinho com a letra F. Ah, tá, hoje você tá de folga então, né? Vai mandar? O quê?
Não entendi. Oi, Ederson Gagliardi! Bom dia, meu patrão Ederson, tudo bem? Como está você? Saudades! Mandar um abraço pra... E um bom dia pro Christian. Bom dia, Christian, tudo bem? Abraço pra você. Uma ótima semana, um ótimo novembro, tudo de bom, hein? Bora, bora, Christian! Ai, Jesus, pra frente! Um beijo pra Cleide. Ah, sim, mulher, manda um beijo sim hoje. Ô, Cleide, tu já sabe... Ô, Sheila, tu já sabe que você... Eu falo uma coisa, 2 minutos depois eu esqueço o que eu falei, né? É isso, gente, então vocês têm que me lembrar, tá? Não é por nada, não. É que eu sou assim mesmo, eu esqueço muito rápido das coisas, tá? E não, eu tô meia torta hoje aqui, né? Ai, Jesus, tô com a cabeção aqui. Eu não sei o que tá acontecendo com a minha câmera, não. Eu acho que ela tá de um jeito errado. Tô pegando muitas pontas. As pontas deixa a gente com a cabeçona. Ai, ai. Bom dia, Delcio, tudo bem? César, bom dia. Como está você? Tá tranquilo? Rapaz, eu tenho que ajudar essa câmera porque ela tá meio diferente. Bora aí, gente. Carga aí é uma carga de escada, tá? É uma escada só que ela é gigante. Vocês lembram que uns dias aí atrás eu trouxe também uma carga de escada no Rodotrem? Vocês lembram? Essa mesma carga aqui que eu tô usando agora, tá, gente? É a mesma. Deixa eu só me diminuir aqui na tela que eu tô achando que eu tô mais grande. Deixa eu me diminuir. Nervosinha, tá calma? Eu, calma? Ah, meu bem, eu sei não, hein? Calma não muito, né? Brincadeira, eu tô bem de boa, meu. Acordei bem, tomei aquele café gostoso, assim. O café não tava gostoso, não, mas assim, tinha pão, então tava gostoso. Pão do dia, né? Comi dois pão, comi pão de queijo. Menino, que hoje eu comi, não é brincadeira, não. O café ficou meio sem doce, né? Ficou amargo, assim, sei lá, mas deu pra tomar, né, gente? Isso que importa. Oi, Henrique, bom dia, tudo bem, meu querido? Chega mais, como é que tá as coisas? Catarina, eu te perguntei se tá dando pra ouvir a música, moda. Tá dando pra ouvir ou não, minha linda? Conta pra nós. Bora, Sebastião. Salve, Shelton. Bom dia. Vou colocar de meio disso aqui, meu. Ai, minha nossa. Cuidado, cuidado. Aí não pode. O cliente tá esperando a entrega. Claro que tá esperando, mas tá levando. Franciana, você conhece a Franciana? Olha só. A Cleide. Jesus, ele tá chamando... De Cleide agora. Ih, rapaz, Cleide, eu vou chamar de Sheila, então. Vou trocar o nome de vocês tudo, né? Ai, minha nossa. Ô, Sheila. Quem é, então, a Franciana? Encontrou uma amiga por aqui? Mas, menina, que coisa boa. Pão de queijo é pão com queijo no meio? Não, é pão feito com queijo, entendeu? É pão feito com... Não, não é pão com queijo, é pão de queijo, é diferente. Esse Sam fica inventando moda. É sua amiga, ai que linda. Nossa, seja bem-vindo aí, tá, Franciano? Se você quiser aprender a dirigir, se ainda não tirou a carteira, você pode vir aqui aprender comigo, tá? É só não sei se você vai sair assim. Entendeu? Dirigindo bem, mas eu prometo ensinar. Ai, Jesus, a aula começou aqui? Deixa eu colocar aqui, você já me deu. Permite. Vai. Tira a foto. Pronto. Bom dia. Aqui teve garrou na BR. A maioria dos professores nem conseguiram trabalhar por conta que teve... Como assim, mulher? Ô, Sam, obrigada pela exclamação do Spotify. Você tá falando do negócio dos caminhoneiros que fecharam o trânsito, é isso? Eu ouvi o pessoal falar, né? Hoje de manhã eu vi lá no Insta que quem diz de fora também tá assim, fecharam as entradas aí, né? Sei não, rapaz, o pessoal já tá começando com esse negócio de novo, né? Fazer o quê? Mas não pode ficar assim não, né? Até me mandaram mensagem aqui falando pra eu ir no mercado comprar as coisas, porque pode fechar tudo de novo igual aquela vez, né? Não sei se vai chegar a isso, mas bora lá. Oi, Maraísa! Bom dia, minha querida! Beijo pra Laia, beijo pra Maraísa chegando aí com a gente. Pra frente, Maraísa! Bora, bora, minha linda! Como está você? É sério? Ai, Sheila, eu fico tão feliz. Nossa, muito obrigada, tá? Agradeço aí de coração, Sheila. Fala que eu fico muito feliz, tá? Eu fico muito grata mesmo, tá bom? Obrigadão, hein? Gente, deixa eu só dar uma olhadinha aqui, vocês. Deixa eu ver aqui, ó. Eu marquei o Eurotruck Simulator 2. Marquei, parece que eu não marquei, rapaz. Negócio dele, ué. Tá bom, então, vamos pra frente, né? Pra frente que se anda, né?
Pra trás é só o quê, gente? Pra trás é só foto antiga. Foto antiga? Ai, eu achei que era caminhão de ré. Bom, gente, a carga é um pouco pesada. Vamos ver se a gente vai conseguir subir, né? Ih, negócio, sobe. Vai. É isso aí, agora vai, hein? Tô sentindo que vai. Oi, Fabrício. Bom dia, Fabrício. Bom dia, Edu. Bom dia pro Francisco, pro Jair Gonzalez. Ederson Santos também tá chegando aí. Bom dia, gente. Eita, nós. Deixa eu só ver aqui, ó. Eu tô andando aqui pra trás sem querer, gente. Como é que anda assim pra trás, rapaz? Ô! Rapaz, estradinha curta pra uma carga desse tamanho, não é? Fica até difícil de passar, cara. Ah, não tô, não tô no lugar certo. Deixa eu colocar o microfone mais pra cá, agora sim. Valeu. Salve, Sinaski. Bom dia, meu querido. Como é que tá tu? Bora chegando aí, turminha. Bora acordar hoje, meu. São 8 horas da manhã já, viu? Oh, hoje que eu cheguei na horinha certa, hein? Hoje eu cheguei na hora certa, não é todo dia, não. Eu achei que ia atrasar hoje, mas não atrasei nada. Olha só. Obrigada, Tatiela, pelo compartilhamento. Obrigada pelo engajamento aí, né? A Sheila é uma das pessoas que mais engajam aí. A live dá nervosinha, eu fiquei muito feliz, hein, Sheila? É isso aí, gente. Obrigada. Fala, meu queridíssimo Yuri. Como você está, Yuri? Bom todo. Você tá arrochado. Então, bora. Oi, Lyron. Oi, Mary. Tudo bem? Bom dia, como está você? Tranquilo? Como vai? Ai, minha nossa, peraí. É, bom, aqui não tem como errar o caminho porque tem sempre essa vanzinha aí na minha frente, né? Então, qualquer coisa é só ficar do ladinho da van. E do lado não, se passar do lado ali a gente já perde a missão. Tem que recomeçar e não dá certo. Mas olha, gente, não pode encostar naquela van ali na frente, tá? Oi, Caio. Bom dia, dona da Shopee. Como é que tu tá? Ô, Caio, tu acredita que ontem eu fui comprar a ração dos meus gatos? Não consegui, rapaz. Fiquei chateada. Chateada. Pois foi, não sei o que aconteceu. Mas aí eu fui comprar a ração, né? A ração não. O sachê dos gatinhos, porque tá, só tem um, né? E aí eu tentei comprar, não comprei. Não consegui, não. Não tava dando nenhum. Eu não entendi por quê, mas tudo bem, né? Ontem foi aquele negócio lá, né? Nossa senhora, enfim. Tudo bem, fazer o quê? E aí, Vinho, bom dia, tudo bem? Chega mais. Ô, professor, fica aqui na minha tela, rapaz. Oi, Tom, bom dia. Obrigada quem tá deixando aí a reação, fortalecimento. Esse caminhão, por que não tá parado na manifestação? Não, meu caminhão não para. Meu caminhão não para, não, rapaz. O meu sempre continua andando aí, entendeu? É isso. A gente vai sempre viajando aqui. Eita, nós, ó, o Claudio Omar chegando. Salve, Juan, Leandro Batista. E também tá sempre aí com a gente, né, Leandro? É a Cris. Ô, oh, não fala em crise não, menino. Que, oh, nossa senhora, já tô até preocupada nesse mês. Eita, nós. Fala, Israel. Menino, que eu vou falar uma coisa pra você, viu? Caio Toniato, o negócio tá danado. Mas Deus é bom o tempo todo, né? Desculpa. Ô, oh, quem chegou aí? Olha, se não é o Calegaro, vem cá, Calegaro, como é que tu tá, meu anjo? Bom dia, cadê a patroa? Cadê a dona aí, hein? Maria Aparecida, muito obrigada, meu querido Leandro Batista, pelos compartilhamentos, tá, meu amor? Grande beijo, bora! O tempo todo Deus é bom, com certeza, é isso aí, Caio, quem entendeu sem tudo, o resto a gente vai conseguir no caminho, né? Pra onde estou indo? Ô, mano, deixa eu dar uma olhadinha. Nós estamos indo pra Bruno. Estamos no mapa original do jogo mesmo. O destino é Bruno. É uma carga especial, tá? Bora, bora. Vocês viram aí, gente? Quem me acompanha lá no Insta? Quem foi que viu meu Reels de ontem? Minhas fotos? Postei muita coisa lá no Insta ontem, tá? Também postei foto aqui no Story. Postei foto em todo lugar por aí, tá? E também teve Reels ontem lá no Insta. Vou ver se eu posto hoje aqui também um Reels. Porque eu ando postando só mais parte do jogo. Vou passar uns Reels também. Pra animar. Eita. Oi, tudo bem, Maria Aparecida? Como está você, minha linda? Tranquila? Você tá bem? Eita, que coisa boa, né não? Gilberto chegou ali. Vamos, gente, ó. Já pega aquele cafezinho. E vem tomar café com a nervosinha, tá? Traz o café, traz o queijo, pão de alho. Pão de alho na hora dessa acho que não, hein? Que isso, Felicia? 8 horas da manhã comer pão de alho? Eu acho que não combina, não. Fala, Ricardo, tudo bem? Bom dia, salve, Felipe. Chega mais também. Olha o pessoal que tá aqui pela primeira vez, que não é seguidor.
Pra seguir é só você digitar exclamação Notify ou tocando na tela vai aparecer o botãozinho do lado, tá bom? Sinta-se à vontade, tá? Pode sentar aqui, sentar ali. Bom dia, meu raio de lua. Ô, Leandro, eu tava com saudade de você, viu? Nossa senhora. Leandro passou do sábado, domingo, segunda, que sem vir aqui a gente sente falta, né? Tem condições não. Quando a gente se acostuma, é assim, gente. Assim, eu sinto falta quando as pessoas que estão aqui diariamente comigo não vêm, entendeu? É tipo, nossa, tá faltando alguém, entendeu? É tipo isso. E esses três últimos dias tava faltando você, raio de lua. Que não apareceu, né? Mas claro, por motivos, obviamente, né? E aí, Felipe, tá tudo bem? Bom dia pra Maria, tá chegando. Eu tô indo pra onde? Pra Bruno, é o nome da cidade que nós tá indo aqui no mapa original, beleza? Bora, carga também é do mapa, tá, gente? São cargas de transporte de cargas especiais. E a gente vai transportar essa daqui pra Bruno aqui no mapa. E peraí, deixa eu ver o peso da carga que eu esqueci, né? Ei, minha nossa! São 50 toneladas, tá, gente? 50 toneladas essa carguinha aqui, ela é bem, bem maneirinha, como vocês podem sentir. Vocês não estão sentindo, mas vocês estão vendo, né? Ai, Jesus, é uma carga bem pesada, gente, então tem que tomar muito cuidado. Aqui eu não posso fazer barreiragem, então vamos andar devagarinho mesmo. Devagarinho, devagarinho, porque se correr vocês já sabem, né? Não dá, não. Ontem... Não, eu sei, Leandro. Que isso, meu amor? Nem se preocupe com isso, não. Não se preocupe. Eita, nós. Marcos Acamini, meu querido, bom dia. E chegamos aí com as primeiras estrelinhas do mês. É isso aí, né? Bom... Primeiro deixa eu ativar o barulho das estrelas porque não tá aparecendo de novo. Tudo bem, acontece. Bom, pronto. Agora vem aqui, ó. Deixa eu agradecer aí meu queridíssimo que mandou a estrelinha pra nervosa, né? Começando nosso mês aí nas estrelas. É, quero agradecer a... Cadê? Quem foi a pessoa? Foi o Gilney. Ah, meu querido Gilney. Gilney, obrigada de coração pelas 10 estrelinhas. O Gilney está fortalecendo a nevozinha. Obrigada, Gilney. Valeu aí. Você foi a primeira pessoa a me mandar estrela no mês de novembro. Aí o Gilney chega e fala, oxe, daí. Ai, minha nossa. Tem entrar assim na aula, entrei. Inclusive, ô Leandro, obrigada por me avisar aqui da aula, tá, meu amor? Obrigadão. E aí, ô trabalhador da Itália, chega mais. Bom dia, como é que tu tá, homem? Bom dia, Marcos Acamini. O Marcos está a caminho do meu coração. Ai, ai, oi, Ana. Ai, menino, que isso aqui foi por pouco. Que isso, carrinho? Que foi isso? Por que você diminuiu essa velocidade aí toda? Eu tô bem, Wellington. E você, tá bem, meu amor? Bom dia pra você. Vem mais. Por que não tá indo? O que aconteceu, gente? Alguém poderia me explicar por que o carrinho não tá indo? Vai, irmão! E agora? O que eu faço? Vou colocar esse aqui mais pra perto, porque meu, eu tô saindo sem querer da estrada hoje. O que eu tô falando, Felícia? Está ótimo, que coisa boa, né? E aí, gente? E aí, como é que mais faz? Não vai, ó! Não vai! E agora? Uai! Uai, gente, e agora o que eu faço? Silêncio! Bom dia, tudo bem? Como está? Ai, gente, e agora? E agora? Não vai! Eu tô ótima também, meu querido. Como é teu nome mesmo? Eu sempre esqueço, né? Aê, resolveu funcionar. Boa, boa. Isso. Agora sim, né? Oxi. Parou ali pra descansar. Daniel Fernandes. Eu não acredito que é você, Daniel. Bom dia, meu patrão Daniel. Quanto tempo, como você está, patrão? Saudade. Chegou o Daniel Fernandes aí. Não, se eu passar por ele ou Wellington, aí eu perco a missão, tem que recomeçar, né? Exatamente, Leandro também, né? Tem que tomar cuidado na frente e atrás, gente. Se bater atrás, já é, se bater na frente também. Não pode, Sheila, não pode, porque aqui é carga especial. Aí eu só passando atrás desses batedores aí, entendeu? Por isso que se não fosse, moleque, já teria passado na frente de todo mundo aí. Tu acha que eu brinco se viu, certo? Ai, a não ser que seja pra brincar, né? Ai...
Ai, a motorista está fazendo número. Entendi não, Wellington. E aí, que é o Nilson? Não pode não. Pois é, se pudesse. Hoje é feriado? É mesmo? Ó. Oh. Pera aí. Pronto, tô só validando my face aqui. Hoje é feriado aí? Que legal, Daniel. Feriado de quê, meu bem? É o quê? Dia da cidade? De alguma coisa? Amanhã que é feriado aqui. Exatamente, Leandro. Tem essa parte aí, né? Ai, ai, hein? Fala, Marino. Bom dia. Tudo bem, Jean? Chega mais. Fábio Barbosa. O Marcos Sacamini falou que já volta, mas ele nem chegou, mas já vai, né? Feriado de Halloween, mas foi ontem. Ontem não foi dia 31? Foi ontem, uai. Não? Bom, eu fiz minha comemoração. Ah, uai, mas aí tu mora onde mesmo, Daniel? Eu esqueci, meu patrão. Porque já é aí, uai, aí já é dia 2 ou é porque aí é dia 1º mesmo? Aqui é... Ah, entendi, entendi. Aí é dia 1º mesmo. Entendi agora, Dani. Agora tá tudo entendido, meu patrão. Simbora! Bora! Ele mora em Portugal. Isso. Entendi, Daniel. Ok, muito obrigada pela participação e saudade de você por aqui, tá? Um bom feriado hoje. Descansar, hein? Descansar porque amanhã já é outro dia. Não me diga, né, Daniel? Fala. Essa escada é enorme, exatamente. Leandro, você lembra que eu trouxe aquela carga de escadas no rodotrem? É a mesma, ó. Só que aqui ela tá grande, entendeu? Ai, minha nossa. Eu que agradeço a sua presença aqui, patrão Daniel Fernandes. Fala, Luiz Antônio. Como é que está você? Vem aqui para me ver. Ou não vem, não. Mas tu vem sim. Ai, ai, gente, simbora. E agora acelerar um pouquinho. Oi, Neto, bom dia. Primeira vez aqui, meu querido? Não é, não. Aí você tem super fã. Não é a sua primeira vez aqui, não, viu, Neto? Mas, olha, seja bem-vindo. Obrigada pela participação, embora. Ah, me confundi. Oxi, Cate, me confundi o quê? Modera danada. Oh, meu. O que o professor tá fazendo? Gente, eu tô terminando minhas aulas teóricas, tá? Queria dizer não, mas já dizendo que eu tô terminando. Tá acabando já, eu acho que eu terminei nessa semana, viu? Oi, Jader, bom dia, tudo bem? Bora, meu querido. Salve, Alex, Júlio. Estamos chegando às 200 reações agora, hein, gente? Falta só 100. Brincadeira. E aí, Jean Passos, bora. Ai, minha nossa. Eu falei com mãe hoje. Falei sim, acho que falei, agora que eu lembro. Eu acho que sim, viu? Ai, minha nossa. Eu esqueci de falar com minha mãe, você já sabe, né? Ela liga pra mim, nem conversa, rapaz. O negócio aqui é diferente. Fala, Gilney! Fala, Flávio Augusto! Bom dia, meu querido. Como está você? Tranquilo? Bom dia, Ailton. Tá bom? Alex também chegando. Muito bom dia, Alex. Como estão as coisas? Não vai ter... Não vou fazer greve, não. De jeito nenhum, Jean. Que isso? Rapaz, eu tenho que ganhar meu dinheiro. Ah, Marcos, eu não lembro, eu tava dormindo. Brincadeira, meu amor. É, eu dormi bem sim, tá? Eu não lembro, assim, que hora eu fui dormir. Eu acho que eu fui dormir cedinho, né? Eu acho que umas 10 horas, 10 e pouco, eu já tava dormindo. Eu me lembro que acordei umas 4 horas da manhã, assim, mais ou menos, eu devo ter acordado. E depois eu voltei a dormir de novo. É isso, mais ou menos por aí. Não lembro muito bem. Mas eu dormi bem, tá? Dormi o suficiente. Claro que meus gatinhos me acordaram durante a noite, como sempre, né, gente? Eles sempre me acordam. Mas tudo bem, deu tudo certo, consegui dormir, tô de boa. Comi muito bem hoje de manhã, inclusive, né? Tomei aquele café bem reforçado, o café tava sem açúcar, mas tudo bem. Comi dois pão ainda, menino, tá aquele um monte de pão de queijo pra dentro. Ah, a barriguinha da nervosa hoje tá cheia, viu? Eita, nós, que beleza. O negócio é que depois a gente engorda, fazer o quê? Ah, que seja. Fala, Jussier! Fala, Jona! Adilson! Bom dia, meu querido! Tá certo? Tá bom demais, né não? Olha que isso aqui tá muito bom! Isso aqui tá bom demais! Oi, Joana, Mateuzinho, tudo bem? Bom dia, como estão? Eita, minha nossa! Fala, Xande! Se eu sou o quê, rapá? Hã? Se eu sou... Aqui é, menino? Lá me vem, lá me vem. Oi, Mateuzinho.
Tudo bem, querido? Eu não sou casada, não, rapaz. Eu não quero. Ah, bom. Felícia, Felícia, tu se cuida, Felícia. Olha, olha. O buchinho está cheio, hein, Leandro? Nossa. Rapaz, dá até pra apertar as gordurinhas aqui, olha. Tá fofinho. Minha barriguinha tá fofinha hoje. Oi, Apolo Dionísio, tudo bem? Bora! Bora aqui que não tá de greve não, rapaz. Bora, Mateuzinho. Será que esse novembro vai passar rápido? Ai, gente, tomara. Quer que o novembro passe muito rápido, sabe? Tipo, rapidão, assim, correndo, voando. Eu queria piscar hoje já fosse dezembro. Eita, mas aqui tá ansioso pra dezembro. Vocês também são ansiosos, gente? Eu sou muito ansiosa. Já fui mais, mas... É sobre isso. Ô, Fernando, bom dia, querido. Chega mais. Bom dia, bom dia. Joana chegando ali. Seja bem-vindo, gente. Vem conversar com a nervosinha, bora. Mês tá começando, tem a sua aí. Bora animar, gente. Conversa, bora. Conversa, bora. Ai, Jesus. Devagarzinho. Tá na escada? Ah, Ricardo, obrigada. Obrigada. De coração, então, tá, meu bem? O Ricardo tá ali, ó. Deu uma fugidinha do trabalho rapidinho. Só pra vir aqui compartilhar. Muito obrigada, meu amor. Sabe que ajuda demais a nervosa, tá bom? Um beijo, obrigada. Um bom trabalho pra você, Ricardo. E até a próxima, né, gente? Pra quem tá aqui pela primeira vez, eu tô aqui todo dia a partir das 8 horas da manhã, tá bom? É todo dia mesmo, viu? Não tem aquele dia que eu falar, ah, hoje eu não vou, não, gente. Não, é todo dia eu tô on, todo dia eu faço live. É isso. Todas as manhãs. Claro que tem manhã que eu atraso demais, mas hoje eu comecei na hora, né? Tem que começar já bem o dezembro, ó. O novembro. Ô, Daniel mandou 5 assinaturas e presente! Assinaturas! Vamos resgatar! Vamos resgatar! O Daniel Fernandes acabou de mandar 5 assinaturas de presente! Vamos resgatar pra gente! Vamos resgatar! Daniel, obrigado por mandar assinatura de presente! Agora olha só, Edilson Silva, Ricardo Pereira, quem mais ali pegou a assinatura? Olha aí, ó, nossa senhora, Apolo Dionísio, Xande, Mateuzinho, dá uma olhada aí, gente, resgata aí pra nós essas assinaturas, vamos? Resgata, resgata pra nervosinha ganhar as assinaturas, gente, tem que resgatar, bora! Clica no botão verde aí, botão verde lá embaixo. Tem um botão verde, clica e vê se vocês conseguem resgatar a assinatura de graça, vamos! Vamos resgatar aí pra gente. Vamos, vamos, rapidinho. Daniel, meu amor, obrigado de coração por mandar assinaturas de presente. Vamos ver se o pessoal resgata, hein, gente? Gente, vamos que tem que resgatar, hein? Tem que resgatar! Apolo Dionísio, vê aí, ó, o Edilson, o Ricardo Pereira, com certeza ele deve ganhar. É, gente, todo mundo aí, rapaz, ó. O Xande, o Mateuzinho Pereira. Quero ver vocês tudo clicando aí, tá, gente? Vamos lá? Quero ver vocês clicando aí no botão verde, ou então indo lá na notificação de vocês, pra resgatar as notificações. Oxi! Resgatar as notificações! Resgatar a assinatura da notificação! Ai, meu, Felícia do céu. Ai, ai, vocês entenderam, né? É isso. Enfim, gente, vamos? Vai! Não, assim não adianta não, Ricardo. Você tem que ir no botão verde ou lá nas suas notificações. Não adianta digitar exclamação resgate que esse comando não existe. Bora lá! Bora lá, bora lá! Resgata aí pra nós, gente. Não é possível que ninguém vai resgatar, né? Edilson, você também, botão verde, vamos! Cliquem no botão verde. Tem pouquinha gente aqui, gente. Dá pra todo mundo resgatar essa assinatura aí, meu. Bora. De qualquer jeito, Daniel Fernandes, meu amor, muito obrigada. Agradeço de coração, tá? Obrigada aí por mandar assinatura de presente pra nervosa. Eu espero que o pessoal consiga pegar, hein, gente. Lembrando que vocês têm que resgatar, tá? Resgatem pra eu poder receber. Bora. Bora pra frente. E aí, Leonelson, bom dia. Tudo bem? Notificação é essa do meu banco, rapaz. Será que é outra cobrança? Não vou ver, não. Vou fingir que não vi. É melhor, né? Eita, nós. Vamos, Dionísio. Vai, rapaz. Ai, bora pra frente. Vamos, Eliseu. Você não sabe nem eu. Ai, Jesus, Jesus amado. Oi, Bruno Costa. Tudo bem com você? Bom dia, como está? Bom dia, Rian.
Almir Martins. Obrigada, patrão Daniel, de coração pelos as assinaturas de presente. Eu espero que alguém consiga resgatar, tá? Obrigada mesmo, patrão. Você é top demais, Daniel. Ai, minha nossa. Vamos lá, gente. Vamos lá, resgatem aí. Ih, o que, que aconteceu aqui? Eu acho que eu levei alguma coisa. Ai, negócio. Oi, Rian. Tudo bem? Oi, Caio Henrique. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem? Como é que tá as coisas? Tranquilo? Não conseguiu? Poxa, que pena. Bom, gente, vocês que estão aí, clica no botão verde e tenta assinar. Que se vocês ganharem, você vai de graça, tá? Ou vai na notificação e vê se tem uma notificação do Daniel falando que vocês receberam um presente dele, beleza? Alguma coisa desse tipo aí, beleza? Tudo bem, tudo bem. André, é o início de dezembro abençoado pra você também, hein, meu querido? Obrigada, Lionel. Sou Maria, tudo bem? Bom dia. Bom dia pro André Pereira. Bora, André. Vem com a nervosinha. Pra frente que se anda. Nós não é barbeirinho. Ou nós é barbeira, gente. Oxe, chegou aqui sim, menino. Eu achei que era uma... Eu vi... Chegou sim uma notificação pra mim. Foi você? Eu achei que era uma cobrança. Por isso que eu não olhei, desculpa. Eu não aguento mais cobrança, gente. Ai, minha nossa. Cadê meus cartões? Não, aqui não. Cadê? Obrigada, Camine Marcos. Eita, Jesus. Aí. Obrigada, obrigada, Marcos e a Camine, de coração aí pelo Pix. Obrigada. Valeu, valeu. Ajuda muito, tá, meu bem? Lembrando que a gente tem aí, viu, gente? Tem o Pix que tá aqui, né? Tá ou não tá? Tá, tem um Pix aqui desse lado, mas também tem o, aquela outra forma de transferência, PayPal, isso também tenho, tá, gente? É isso aí, ó. Tem várias formas de você estar ajudando a nervosinha aí, viu? Então, obrigada. Obrigada, meu querido Akamine Marcos. E aí, Cristiano? Ai, bora dizer, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Cristiano, Carlos Anjos, chegando ali também. Obrigada, Camine e Marcos, pra frente que se anda. Ô, pior, hein, Marcos, que eu nem vi a notificação, jurando mesmo aí que... Ai, Jesus, jurando que era o negócio. Jurando que era uma cobrança, né, eu falei, ah, não, não vou olhar, não. Eu moro em Juiz de Fora, Minas Gerais, Adilson, e você? Oi, Marta! Tudo bem, minha linda? Bom dia! Vamos lá? Tá dando pra ouvir a música aí, Catarine? Fala pra mim, modera, como você está? Como está as coisas? Cadê o Ronê, aquele danado? Ronê, menina. Ai, Jesus. Digo nada, viu? Pois é. Pois é, Marco. Obrigada, tá, meu bem? Ajuda muito, seu danado. Tchau, tchau, amor. Chegou a hora de fazer barbeiragem. E meu, hein? Agora bora. Bom dia, Thiago. Tá bom, meu bem? Como é que tu tá? E aí, Nelson? Salve, Patrick. Sejam bem-vindos. Muito bom dizer pra todos. Ah, é, André? Obrigada. Olha, André, na verdade, aqui como é um jogo, a gente joga de assim, entendeu? Eu faço as barbeiragens de boa. Tá bom? Então não confia que eu não vou fazer barbeiragem não, porque aí você vai estar enganado, eu faço barbeiragem mesmo. Agora jogando, né? Dirigindo não, né? Dirigindo de verdade aí, a nervosinha muito cuidadosa, não gosto de velocidade. Eu tenho medo de velocidade, gente. Sinceramente não gosto, tenho medo de, sei lá, de um acidente, sabe? Porque essas coisas acontecem. Eita! Ai sim, eu levei a placa. Tá tudo bem, viu? Ninguém viu? Que isso, meu? Nossa, tá uma barulheira aqui nesse lugar. Ô, senhor, lugar barulhento, hein? Oi, Celso, Fabiano. Bom dia, Marlon. Marlon? Que sobrenome difícil de falar, não consigo. Enfim, Marlon, bem-vindo. Muito obrigada aí de coração por me seguir, tá? É nóis, gente. Bora pra frente. Ih, Marcos, vai ter que mandar cenzão, hein? Rapaz, acertando aí, vocês viram? Ih, cadê Leandro? Leandro, já era, hein? Acertou, agora vai ter que mandar cenzão, hein? Brincadeira. Meu amor. E nós, danado. Ora, ora,
Brasil não é a streamer mais linda do Brasil. Que isso, meu amor? Obrigada. Hoje é uma honra. Obrigada. Obrigada pelo elogio da sua parte. Você tá me devendo mesmo, Marcos. Tá me devendo uns pecs aí, viu? Pode mandar meus pecs aí, seu donado. Marlon, obrigada pelo likezão também, tá? Seja bem-vindo. Se quiser vir conversar um pouquinho aqui, distrair a mente, pode vir, pode chegar, tá bom? Venha com a nervosa que nós tá aí. Ai, ai. Ó, o Rafael chegando. Gente, o Rafael Rose. Não consigo falar, não. Rafael, também seja bem-vindo. Oh, Jesus, vocês não. Nome... Gente, vocês têm um sobrenome bonito, mas a gente não sabe falar, não, tá? Oxi, por que não tem um sobrenome mais simples, né? Tipo o meu, Ferreira. Felícia Ferreira. Felícia Glória. Entendeu? Ou pode ser Felícia Vink. Hi, Rafael. Good morning. Hello. Ederson Marques, bom dia. Lucas também chegando aí com a nervosinha. Bora pra frente. Eita, onde foi que eu fiz alguma coisa aqui? Uai, o caminhão parou por quê? Tá sem gás? Não tá, né? Ih, rapaz, o negócio tá diferente. Oi, Marlon, seja bem-vindo. Misael, mentira. Não, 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 não. Não acredito nessa presença aqui. Isso é o Misael. É o Misael. Não, eu vou até assim, ó. Bom dia, Misael. Um novembro abençoado pra você, meu amor. Estou ótima. E você, está bem? Tá tranquilo? Tá tendo saudade? Saudade de você. Vem, meu patrão. Que bom que hoje você conseguiu aparecer. Coisa boa. Mas aí, tu tá na estrada ou tá parado também? Porque tá vendo uns negócios aí, né? Você viu? Ô, Rafael. Obrigada. Obrigada, Rafael. Na verdade, o Rafael fala inglês, né, gente? Eu esqueço. Rafael. Ai, Jesus, Rafael. Thank you for stars. Thank you so much. Bora, gente. Oh, meu, eu esqueço, eu sou nervosa. Vai trabalhar, Deus? Bom trabalho, viu? Um salve pra Raislane e também pra Maria Heloísa, filha da Magda, Deus. Menina Magda, que saudade de você, tá bem? Como é que tá suas filhas? Tá todo mundo bem aí? Saudade. Como tudo está? Ai, tá parado mesmo? Pera aí, primeiramente, Misael, deixa eu agradecer a você. Obrigada, Misael, de coração, ele fortaleceu, mandou logo duzentão. Ei, chegando nas primeiras estrelinhas aí do mês. Obrigadão, Misael, de coração, por fazer parte. Muito obrigada por estar me ajudando aí. Que seja um mês abençoado. Então, quer dizer que hoje você está parado, meu patrão? Olha, eu vi o pessoal falando, Misael, mas eu achei que era brincadeira. Era só, tipo, um gás só, né? Aí me mandaram aqui, eu vi no Insta um vídeo aqui de Juiz de Fora, então aqui também tá parado, o negócio tá... Eita, será que você vai ficar igual aquela vez, que vai faltar as coisas e tal? Jesus, espero que não, tá? Aí complica, né? Bom, obrigada, Misael, pelo duzentão, vem que vem, patrão, fortalecendo de ontem. Fala, Fabiano, o João Pedreiro que trocou de foto, tá todo boizinho, danado. Já está liberando? Ai, graças a Deus, então. Ai, que bom, né? Que bom, então, né? Porque até falaram para comprar coisa no mercado, porque poderia faltar e não sei o quê. Ai, minha Nossa Senhora, será que vai ter outro negócio daquele jeito? Mas que bom, então, que está liberando, né? Tomara que libere logo tudo isso, que resolva, né? Esse negócio é de... O pessoal gosta de... Nossa Senhora, enfim. É assuntos que a gente não pode tratar aqui, né? Enfim, bora. Bora, Patrick, por que, é que meu caminhão não sai do canto, né, Patrick? Ô, Jesus, deixa eu só dar uma voltinha aqui, ó, gente, vou só adiantar um pouquinho, porque o caminhão travou em alguma parte ali, eu não sei o que foi. Bom dia, Edinho, tudo bem? Ah, gente, nós estamos com o Festival das Estrelas, tá? É o primeiro Festival das Estrelas do mês de novembro, hein? Bora, bora aí. Tem um tempo, acredito que deve estar, sei lá, uns 3 minutinhos aí pra gente conseguir esse Festival das Estrelas. Se a gente conseguir, aparece comemoração bem bacana aí na tela, tá bom? Então, simbora! Aproveita e vê se vocês têm estrelinha grátis, digitando exclamação 75 aí no chat. Qual a carga de hoje? Essa aqui é uma carga de escada de construção, ô Misael. Aquelas escadas lá, ó, ela tem vários andares, tá vendo? Pra construir prédio. Olha aí, ó. Eu tenho ela grandona assim, né, que é do jogo, e tenho ela no Rodotrem também. É bem top. Onde vai essa carga? Nós vamos lá pra Bruno. É esse mapa que é o mapa original do jogo, não é mapa brasileiro, tá bom?
É, então, né, o Caterine. E aí, Adriel, beleza? Bom dia, bom dia. Chega mais um para o Mateus. Estamos chegando aí o final do ano, né, gente? Chegando o finalzinho do ano já. Olha só, viu? Já daqui a pouco é dezembro, né, gente? Vamos, vamos aí. Que seja muito bom esse mês de novembro. Que seja muito produtivo. Que seja abençoado para todos nós, né, gente? Que não falte nada para a gente, né? Que não falte saúde, que não falte que o prato de comida na mesa, né? Que não falte aí as coisas mais importantes, né? É isso, gente. Bora, bora então. Bom dia, Paulo Matheus. Como é que tu tá, meu amor? Tudo bem? Tatiane Peixoto, minha linda. Como é que você está, Bora, Silas? Ai, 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 meu nariz está coçando. Não aguento, não. Tatiane, minha linda, sucesso pra você sempre. Que novembro seja um mês abençoado. E muito obrigada, minha linda, de coração, por compartilhar a minha live aí, tá, sua linda? Valeu de coração. Bora, Matheus. Bora, Wellington. Chegou, é, gente, ó, teve já um monte de coisa, né? Rapaz, agora é Copas. Eu ainda não comprei a minha blusinha, mas eu ainda vou comprar, né? Nem que seja só uma blusinha aí do Brasil, eu tenho que comprar. Tem que comprar e logo. Ai, já quero. Nossa, eu já vi umas aí na internet, muito lindinho. Eu quero comprar uma amarela e uma verde. Eu tô ótima, Tatiana. Estou muito bem. Grata pela sua presença. Obrigada por compartilhar, tá? Sucesso, minha linda. Que seja produtiva e abençoada. Que não nos falte nada. Ai, Jesus. Bora, bora. Não tem buzina, não. Ah, beleza. Ok, tudo bem. Acontece. E aí, Wellington? O quê? Como é? Ô, Dionísio, tu não resgatou a assinatura até agora, Dionísio? Dionísio, que na verdade. Ô, qual Dionísio? Será que ele é o João Vitor também, gente? Porque tá falando igualzinho o João Vitor, né? Enfim, resgata a assinatura aí, gente. Foram cinco assinaturas aí de presente pra vocês, gente. Resgata pra nós. Ai, Jesus, hein? Oi, Júnior. Bom dia. Tudo bem com você? Wellington Menezes, meu queridíssimo. Bora pra frente. Diminuir a velocidade que essa carga aqui tá danada. Amém, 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 Tatiane. Bora, Júnior. Obrigada pelo seguimento. Seja bem-vindo. Agora sim, gente. Seis likes, nós chegamos nos 200, viu? Naquela hora faltava 100, agora só falta seis. Tá bem pouquinho, né? É isso aí. Vamos, vamos. Deixa eu ver se eu passo direitinho aqui, ó. Direitinho em alta velocidade, né? Deixa eu ver aqui só uma coisa. Ô, Catarina, eu te perguntei, mas eu não sei se tu me respondeu, mas eu não vi, tá? Se tu me respondeu. Tá dando pra ouvir a música, Modera? Eu acho que eu já te perguntei isso umas três vezes, né? Só que eu não lembro de ter visto. Nossa, minha dicção tá ótima esses dias, né? Enfim, eu não lembro de ter visto você respondendo, então tô perguntando de novo. Alexandre, bom dia. Oh, minha dicção anda um pouco complicada, viu, gente? Minha dicção é assim, ela é de tempo. Tem tempo que tá melhor e tem tempo que não. Aí, ó, falei que era o João Vitor. Danado João Vitor, gente. Ô, Catarina, esse Dionísio aí também é o João Vitor, né? Olha só. Descobri. Ai, ai, João Vitor não sabe se esconder muito bem, não. Alexandro, bom dia, tudo bem com você? Bom dia, chega mais. Como é que tá as coisas? Deixa eu ver se meu microfone tá botado aqui. Tá assim, né? Mó medo de começar a falar aqui e o pessoal da UOL ouvir, né? Vai. Ontem foi muito engraçado na aula, né? Tô fazendo aula teórica, né? Da autoescola, né, gente? E aí, o que acontece? Ontem, um aluno lá da autoescola, que a gente foi aula ao vivo, né? O professor transmite a aula pra nós. Aí, uma das alunas lá, o professor tava explicando as placas, sabe? Tudo direitinho. Aí, a aluna falou. Perguntou pro professor se poderia adiantar, se poderia passar essa parte. Aí o professor foi lá e perguntou por quê? Entendeu? Aí ela falou porque é fácil de entender, só de ler entende, né? Ai, o professor ficou bravo. O professor ficou bravo, gente, menina. Ou eu ri tanto que não era brincadeira, não. Ah, foi muito bom, Jesus, Jesus, Jesus. Me diverti bastante ontem. Sim, só pelo Eurotruck mesmo, Apolo Dionísio. João Vitor. Não, aqui não temos greve não, tá? Oi, Simon Souza. Está dando pra ouvir a música? Ah, ok. É, então só eu que não tô ouvindo mesmo, hein? Que bom. Tô ouvindo, mas é bem baixa. A estrada é muito perigosa, cuidado, hein? Tô tomando cuidado. Lembra bem que.
Eu acho que assim, a consciência vem de cada pessoa, independente de ser homem ou mulher, ô André. Entendeu? É isso, meu querido. Bora, Cristiano! Bora, Anderson! Daurinha! Bem-vinda! O Cristiano é o cara aí com a gente. Vamos lá, né, gente? Vamos devagarzinho em alta velocidade. Que saudade de andar rápido. Olha só, tô andando a 38 km aqui, gente. É isso. Aqui é permitido quantos quilômetros? Não tem fiscalização, não? Não tá mostrando. Eu acho que deve ser no máximo 110, né, gente? Bom, não, de qualquer jeito não vai dar pra eu andar tão rápido assim. É isso. Não, hoje não é feriado aqui não, Dinácia. Amanhã que é, tá? Aí é dia 1º, aqui é dia 2. Você tá em Portugal, não é isso? Não, Fabiana, eu não entro em greve não, meu amor. Não posso. A nervosinha tem que pagar o aluguel, tem que pagar as contas. Entendeu? Ninguém me ajuda a pagar as contas se eu não pagar não, entendeu? É isso. É isso. Ai, hoje não está com tanta barbeiragem. Poxa, patrão Misael, você tá vendo, patrão? Eu não consigo, não posso, meu patrão. Como é que faz um negócio desse, né? Não dá pra fazer barbeiragem hoje, porque olha só, se eu passar na frente desse carrinho aí na frente, tá vendo, Misael? Esse batedor, aí a missão reinicia, eu vou ter que começar tudo de novo. Aí eu vou perder a paciência, né? Você sabe que eu já não sou muito paciente e tal. Enfim. Aí eu tenho que andar hoje devagarzinho. Hoje não vai ter muita barbeiragem, porque se fizer, já era, né? Vou recomeçar e aí eu vou ficar só recomeçando e recomeçando e não tem quem aguente. Ai, minha nossa. Simbora. Bom, de qualquer jeito, estamos chegando a apenas 17 quilômetros, tá? Bora lá. Ah, ó, dirigir devagarzinho aqui, assim. Nossa, chega cansa, Misael. Quer dar umas voltas aqui, Misael, no meu caminhão? Porque não, não, eu quero é velocidade. Exatamente, Dinar, isso mesmo. Aí, dia dos finados é dia 1, aqui é dia 2, não é isso? Quem falou pra mim foi o Daniel Fernandes. É isso aí, que também mora em Portugal. Dormindo em Portugal, sempre presente aqui com a nervosinha, né, gente? Sou muito grata a vocês. E bora pra frente, bora que bora! Ô! Oh, devagarzinho. Devagarzinho, alta velocidade. Ai, vocês viram meus Reels lá no Insta? Postei Reels ontem, hein? Postei o Reels, quem não viu, vê, tá? É Felícia Fink, o meu Insta, eu tô sempre postando. Eu não posto todo dia, mas geralmente pelo menos uma vez, né, no dia. E a nervosinha tá postando. Eita, tem que validar meu rosto. Eita, por que não tá indo? Peraí, quando o negócio foi pra cá, não, peraí, paciente. Exatamente, permite. Peraí, gente, só um segundinho, porque a minha validação não validou nada aqui. Permite. Tudo bem, então. Esperar aí, né? Aham. Oi, Alex, bom dia, tudo bem? Marcos Breno. Exatamente, Caterina. Isso aí, Madeira. Olha aí, rapaz. Eita, nós, hein? A Caterina é danada de boa, hein? Obrigada. Obrigada, Marcos Breno, pelos top compartilhamentos. O Marcos Breno tá em primeiro lugar nos compartilhamentos hoje, hein? Quem é que vai tirar ele do primeiro lugar, hein? Me digam. Chovendo aqui? Ainda não, hein? Ainda não, Misael. Mas olha só, patrão. Choveu ontem. À tarde, duas vezes, sabe? Tá sempre assim, ó, Misael. Todo dia à tarde, lá pras 3, 4 horas da tarde, dá uma chuvinha. Isso é muito bom, porque esfria, entendeu? Geralmente o dia fica quente, aí tardezinha dá aquela chuva e esfria. Nossa, muito bom, viu? Ontem eu tive que secar a varanda duas vezes, né? Porque choveu, aí parou de chover, eu sequei. Quando eu fui chutar aqui, eu pensei que não. Começou a chover de novo. Tive que secar duas vezes a varanda ontem, viu? Foi uma chuvinha bem gostosa. Adoro quando chove assim. Ainda mais em dias quentes, sabe? Porque aí fica um ventinho frio assim, sabe? Um climinho agradável, sabe, Misael? Muito bom, meu patrão. Bom demais! Fala, Elton. Bora, meu patrão. Você concorda comigo também? Eu fico feliz. Que bom, né? Olha, hoje tá nublado, Misael. É bem fácil que chova também, tá? Até porque, pelo que eu vi aí no negócio do clima, né? É, a partir de amanhã, mais ou menos, vai dar uma esfriada aqui, viu? Tá vindo uma frente fria aí. Vai dar uma esfriada muito boa nessa semana agora, tá?
Eu vi que vai chegar aí até, sei lá, vai chegar o máximo 20 graus, 22 graus aí nesses próximos dias, hein? Vai ficar bem frio. O que é bastante bom, né? Eu adoro frio, é bom demais. Calor é bom também às vezes, gente. Mas todo dia não dá não, né? É bom friozinho. Eu falando em frio, sendo que eu peguei minhas blusas de frio e joguei fora não, e doei tudinho. Mas é porque eram muito velhas, gente. Tinha elas há muitos anos. Na verdade, não doei todas, não. Tem umas ali, umas três agora. Tinha umas sete, oito. Aí eu doei, porque já tava muito velha mesmo. E aí, agora é isso, né? Bom, de qualquer jeito, nós tá chegando em dezembro, né, gente? Dezembro é um mês muito quente aqui em Juiz de Fora. Quente demais. Aí, no sul tá frio, tá chovendo. Você tá onde, Rio Grande do Sul, agora? Qual cidade que você está? Qual estado, Misael? Nossa Senhora. Aqui vai esquentar, viu? Dezembro é um mês muito quente. Dezembro e janeiro eu acho que é um dos meses mais quentes que tem aqui na cidade, né? Bom, eu acho que eu lembre bem. É isso aí. É quente, quente, quente. Vamos ver, então aproveitar enquanto aí, antes não está muito quente. É isso, porque daqui a pouco vai vir aquele calorzão. Está em Curitiba? Curitiba, Paraná, terra maravilhosa. Aí sim, hein? Vamos lá então. Aqui, ó. Entrega vai ser aqui agora. Carga especial chegando aí no final aí. Pra deixar naquele lugarzinho ali já marcado, tá, gente? Bora, bora. Fala, Miguel Antônio. Bom dia. Tá bom tudo? Isso aí, Caterine. Bora, bora. Vamos parar com essa politicagem. Aqui não, hein? Parem. Vocês vão ser silenciados, viu? Então não falem, não, não, por favor. Sem comentários sobre isso. Já passou, tá, gente? Bora falar agora da Copa. Bora falar da Copa do Mundo. Tá melhor, né? Esquece o resto. Vamos falar de caminhão? Adoro falar de caminhão. Agora o que passou, passou, gente. Aceitem. E é isso. Bora, Jerry. Bom dia, meu querido. Lucas Faria, faz tempo que não te vejo, viu? Aqui eu acho que não tem carga das que eu quero, não. Será? Tem. Não, aqui nesse lugar não tem. E deixa eu ver onde é que tem. Eu vou levar essa daqui, ó. Nós vamos ter que ir lá em Berlim. Vixe, Maria, eu acho que Berlim não vai, quer ver? Go to Berlim. Não vai pra Berlim. Tem que escolher outro lugar. Bom dia, Lucas! E aí, tudo bem? Bora ver se eu consigo levar essa daqui, ó. Nossa, será que eu. Peraí. Bratislava. Isso, deu certo. Vamos lá. Mengão! É, rapaz, Flamengo sim. É nóis. Ai, ai, se eu colocar aqui, gente, pra nós pegar mais uma carga. É bem por aqui, ó. Olhe. Vamos lá buscar a carga. Pronto. Olha, né não? Vamos lá. Você viu aí, né, ô Daniel? O Flamengo tá bom demais, hein? Menino, só ganhando, só vitória pra onde vai, pra onde chega. É uma vitória atrás da outra. Mas fica como? Feliz, né? Flamenguista fica feliz. Oi, Jonathan, bom dia. Tá bom? Chega mais. Como está você? Oi, Rogério Pereira, bom dia também. Vamos lá, turminha da nervosinha. Bora pra frente. Aqui, ó. Pegar uma carga especial aqui, gente. Especial e especialmente pra vocês. Ui, ui. Ah, é verdade. Bom, gente, vamos fazer assim? Olha, temos duas aqui, na verdade. Eu quero que vocês escolham qual carga eu levo. Vamos lá? A verde. Essa primeira aqui, que é a verde. E essa outra aqui, que conhecem, gente? Vinho. Um ou dois? Um ou dois? Vai, escolhe aí. Carga um ou carga dois? Escolham. Panetone. Ah, Misael. Ai, ai. Eu não sou muito fã de panetone, não. Mas talvez eu compre. Vamos lá, gente. O primeiro que tiver aí 3 votos ganha. Vamos. Carga um ou carga dois? Carga um ou carga dois? Vamos lá.
Eita, carga 1 ganhou. Vamos então, hein? A carga 1 ganhou. Simbora, turminha. Aí a nossa carga já escolhida. Que 3, o Patrick. Ô, Patrick, não tem carga 3 não, danado. Mostrando aí pra vocês a nossa carga. 0, danado do Marcos Acamini. Marcos, eu tô de olho em tu, viu? Tu tá de olho em mim não, né? Mas eu tô. Ah, já acabou, gente? Permitinho. Permitinho. Foi? Prontinho. Acho que sim. Bora! Vamos lá! Ah, respondeu. Não, não era, não era o primeiro, não. É. Era o primeiro que tirasse três vezes, né? Que fosse três vezes. Pronto, foi. Gente, quem lembra aqui dessa carga? Eu também tenho essa carga no Rodotrem, tá? É uma carga do mapa mesmo aí, ó. Eu coloquei ela no Rodotrem. Não sei se vocês viram, não sei se estavam aqui, mas eu coloquei ela no Rodotrem e ficou top demais. Coloquei ela em pé, né? Eu coloquei não, né, gente? Eu pedi pra colocar. Até parece que eu coloquei. Tá achando o quê? Foi o WG3D Moto que colocou pra mim. É isso. Ô, meu anjo. Meu anjo. Me diz qual o planeta que você está. Eu digo é nada, viu? Vamos lá. Ei, Ivan. Tudo bem? Oi pra você. Bom dia. Tá tranquilo? Sejam todos bem-vindos. Vamos, vamos, turminha. Bora, bora. Primeiro dia do mês. E que seja um mês abençoado. Arrochem. Wesley. Bom dia. Desculpa. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Já? Eu não sei de nada, gente. Oi, Luiz Antônio, meu querido. Muito bom dia. Ótimo dia pra gente, hein? É a carga do Mário essa daqui. Verdade, verdade. Muito bem lembrado. Falar nisso, ele deve estar trabalhando nessa hora, com certeza, também. Olha aí. Oi, José Ayrton. Como está você, querido? Bom dia. Bom dia. E vem que vem que vem com a nevozinha. Inclusive, ele vai sair do... Exatamente. Ele vai sair do cano e entrar em cano, né? Entrar em cano, no caso, é ser preso. Boa tarde, bom dia. Leandro, bom dia, bom dia. Leandro Simoreira. Simoreira. Leira, leira, não. Simoeira. Como é que fala, meu? Silmoreira. Jesus, falei direitinho, né? Ô, oh, nossa senhora, Leandro, depois dessa daí, rapaz. Eu ficava até com raiva, viu? Sim, Moreira. Ah, oh, que é isso aí, meu querido, meu patrão? Daniel de bom coração, você, meu patrão de fé, meu querido camarada, amigo para todas as horas, patrão para todas as jornadas. Fiquei até tão feliz que quase choro aqui. Que isso? Obrigada, Daniel, de coração, você é muito top e é o meu patrão. Vem que vem, Daniel, vem que vem de coração. Obrigada, patrão Daniel Fernandes, pelas mil estrelinhas, fortalecendo a nevazinha. O Daniel fortalece de montão, vem que vem, patrão. Nossa, muito obrigada. Fico muito feliz. Muito obrigada, Daniel. Rapaz, Daniel é um cara, cara. Que isso, Daniel? Patrão, você é top, viu? Você só não é mais top porque não tem como, entendeu? É impossível ser mais top do que isso. É isso. Fala, Jesus. Peraí. Peraí com o negócio aqui. Ih, rapaz. Tô esperando um. Ah, tá. Beleza. Licença. Prontinho? Ah, obrigada, patrão. Obrigada. Nossa, muito obrigada, Daniel. Ajuda muito, viu? Essas estrelinhas aí. Ajuda muito a nervosa a pagar as contas. Porque se tem uma coisa que eu tenho, viu? É conta. É a gente morar só é um negócio danado, viu? A gente tem muita conta pra pagar, entendeu? É isso.
Ai, que chora. Ai, que chora por causa de conta. Ai, Jesus, hein? Vou só colocar aqui de novo, hein? Só um minutinho. Pronto. É só porque eu preciso, tá? Por causa da hora que eu vou... Tô tirando... Eu falei pro senhor, ó. Ô, Daniel, que eu tô tirando carteira? Tô tirando de carro e moto. Conta é complicado, né, Daniel? Rapaz, toda hora que eu vejo uma notificação aqui, eu já penso, oh, meu, chegou mais uma cobrança. E geralmente, realmente é uma cobrança. Entendeu, patrão? Ai, ai, deixa eu ver aqui. Pronto, foi. Agora é só esperar a próxima aula, né? Fabiano Padilha, bom dia, de coração, tudo bem, patrão? Pampa vende? Ah, gente, essa aqui também é uma carga de... É uma carga especial, tá? Então, tem que tomar muito cuidado. E mais uma vez, não vai dar pra gente ficar correndo, é isso. Daniel, muito obrigada, meu patrão. Muito mesmo, viu? Fico muito grata, hein? Bora também ali o Erivaldo chegando com a gente. Bora. Gente, eu tenho que colocar aqui na live pra compartilhar, é claro, né? Vamos compartilhar minha livezinha. Eu peço vocês compartilhar, mas eu também tenho que compartilhar, não é isso? Bora lá, cadê eu? Ô, gente, ontem eu fui mandar pra mãe, né? Minhas fotos todas... Você viu, Daniel, as fotos que eu postei lá no Insta? Eu fui mostrar as fotos pra mãe, né, que eu tirei ontem, mas ficou foi rindo das minhas fotos, porque falou que eu tava toda diferente, porque eu tava de maquiagem de Halloween. Fiquei chateada. Mas tudo bem, né? Tudo que segue. Minha mãe se assustou, você acredita, Daniel? Ai, ai, gente. A mamãe se assustou, rapaz. Pronto. E hoje de manhã eu postei outra foto lá, tá lá no story, tá? Lá no meu story. Oi, Rick! Inclusive a foto que eu postei hoje de manhã lá no story é uma foto sem edições, tá? Sem edições, assim, tirei no próprio celular. Não tem nenhuma edição, se você quiser ver lá depois, tá? Foi o último story que eu postei hoje de manhã. Pera aí, patrão Rick Queiroz! Vem, patrão Rick! Vem de coração! Você é muito top! Você é meu patrão! Rick Queiroz, obrigada! Thank you, gracias! Valeu aí de coração pelas 150 estrelinha! Ele vem e fortalece a nervosinha! Você já viu, Daniel? Rapaz, o patrão além de tudo é rápido, menino! Ô, Daniel, enquanto eu tô indo, você já tá voltando, né? Já tá voltando pela segunda vez. E eu achando. Faltou o véu. Eu tava aparecendo, vocês acham? Você viu, Mari? Só caiu de novo. Fabiano Padilha, meu querido, muito bom dia. Agradecida pelos compartilhamentos. Deixa eu compartilhar minha live aqui também, né? Pra aparecer mais gente aí, né, gente? É isso. Ricardão! Vem aqui, Ricardão. Tudo bem? Agora deixa eu voltar aqui pra minha aula ali da autoescola também, né, gente? Porque o negócio é o seguinte, o importante é o que importa. Bora. Links não, Leandro. Links não pode. Ô, oh, Ricardão, como é que tá o meu patrão? Vem que vem de montão. Agora eu vou chamar ele de patrão, porque ele é patrão. Patrão é patrão, né? É isso, bora pra frente aí, gente. Obrigada, pessoal, que ajudando nas estrelas. Simbora, que essa é a primeira do mês, hein? E que seja abençoada. E que venham muitos mais. E muitas mais. Pera aí, muitos... Eita, me atrapalhei toda. Mas vocês entenderam, né? Enfim, bora. Oi, Rafael. Tá levando... Sim. Eu tô transportando aqui a carga do Mário. Isso mesmo. Eu tenho ela de várias formas diferentes aqui. Zilane, minha linda, que saudade de você, tá tudo bem? Gente, eu lembro que a Zilane vinha todo dia assistir minhas lives, mas na parte da tarde, né, Zilane? De manhã tu deve estar trabalhando, né? Gatona, obrigada por estar sempre lá no meu Insta, sempre me ajudando, sempre engajando bastante, tá? Lembrando que o pessoal que, olha, eu não consigo seguir todo mundo de volta lá no Insta, tá? Mas o pessoal que eu vejo que sempre engaja comigo, que sempre curte meus stories, ou meus reels, minhas fotos, eu tô sempre seguindo de volta, tá? Pessoal, claro, o pessoal que engaja comigo, né, gente? Acho que é o mínimo, né? Então quem engaja comigo, eu também engajo de volta, é isso. Ivan! Ô, meu querido Ivan Antunes, mais uma vez aqui fazendo a boa pra nervosinha. Obrigada, Ivan Antunes, de coração, por chegar aqui, manda logo os trintão. Obrigadão, patrão, patrão de bom coração. Ai, Jesus, obrigada, patrão Ivan Antunes.
Como é que você está nessa manhã, 1º de novembro, que vai ser um mês abençoado. Bora! Marcos Marques, bom dia. Diego, oi Diego, tudo bem? Compartilhando aí pra nós, muito obrigada, viu? Ou então a carga de uma casa, castelo. Como assim, trazer uma carga de uma casa e um castelo? Como assim, eu não entendi, foi nada agora, tô meio perdida. Tu devia fazer uma carga micro. Entendi, eu acho que não. Não sei se eu entendi, não. Tá caminhando um pouco? É bom, né, Ivan? Faz bem. Eu também queria caminhar aqui, mas Ivan, aqui não dá certo, não. É muito perigoso. É muito perigoso aqui, Ivan. Pessoal, se eu fizer uma caminhada aqui, eu posso ser levemente... Levemente, você sabe, né? Aparecer uns carinha aí na rua e você sabe, né? É, levar meu celular, né? Então, não vou, não. Não vou, não, mas queria. Queria, mas não vou, não. Porque é isso, gente. Dá, não. Não dá certo. Tá de brincadeira. Você está de caminhão? Não está fechada as ruas? Não, Ivan, aqui não. Aqui no jogo nós não fechamos o jogo, não fecha as ruas. Somente realmente aí nas estradas, aí nas rodovias e tudo mais. Mas aqui no jogo nós continua trabalhando todo dia. Isso aí. Ah, entendi. Sei como é, Leandro. Bom, ainda tem umas cargas aí, né? Eu mandei fazer mais umas cargas com cargas que tem no próprio jogo. Gente, eu tenho muitas cargas diferentes. Nossa senhora. É que, nossa, tá por aí, né? Eu sou de tempo. Tem tempo que eu gosto de um tipo de carga, tem outro tempo que eu não gosto, entendeu? Eu sou muito de tempo. E você, Ricardão? Vamos que bora, patrão. Eu tô fofinha, Marcos? Obrigada. Fofinha? Ai, ai, uma casa bem bonita. Vou ver então aí, tá lendo? Assim o pedido, meu patrão. Eu vou mandar encomendar uma carga diferente. Beleza? Deixa comigo um castelo. Entendi. Legal, deixa comigo. Vou encomendar uma dessa aí pra nós, beleza? Oi, Cleiton. Cleiton do céu, cadê que a sala não começa? Deixa eu ver se já começou, porque senão eu vou perder a aula. Um minuto, por favor. O Mário tá aqui. Pronto. Obrigada, pronto. O Mário tá aqui, ele acabou de chegar. A gente vai tendo umas ideias. Obrigada, obrigada. Ai, ô Daniel Fernandes. O Udinho, meu gato. Ele tá mais grande, viu, nessa foto aí? Essa foto ele já tinha o quê? Não sei se ele já tinha um ano, mas ele já vai fazer 2 anos agora, o Udo e a Jana, os dois fofinhos. Daniela, deixa eu te perguntar, tu tá no nosso grupo lá no WhatsApp? Porque se você tiver, eu nunca te vi falando. Só pra saber se você tá lá ou se você não entrou ou decidiu não entrar, porque não tem nenhum problema. O que tem, ô Ricardo? Dessa vez você vai entrar? Eu vou nada! Deixa isso aí pro Mário danado do Ricardo. Ricardo engraçadinho, rapaz. Ah, você tá lá? Então você... É porque você também não tem muito tempo pra ficar conversando, né, Daniel? Trazer uma carga de uma pizza. Não, uma pizzaria logo, Leandro. Vixe Maria. Vou sair distribuindo pizza, né? É, então nós vou comer as pizzas tudinho. Levar a caixa pra vocês. Thaís, minha linda, obrigada por compartilhar pra nervosa, viu? Não me olha assim. Oxi! Oxi, Michel! Mas menino, ó, era só que me faltava, viu, Michel? Mas menino. É cada coisa, Jesus. Tem como ver o caminhão de frente? Tem. Agora se nós bater o caminhão aí já é outra conversa, viu? Ivan, obrigada por compartilhar também. Ivan tá aí, né? Fazendo aquela caminhada. Queria fazer caminhada, mas não dá certo não, viu? É meio complicado fazer caminhada aqui. Já falei pra vocês, né?
ou de um pão de queijo gigante. Falar em pão de queijo ali. Gente, vamos falar de comida não, Leandro, por favor. Sabe por quê? Porque eu vou comer de novo se você falar de comida. E eu já comi dois pães grandão hoje com manteiga. Já comi pão de queijo hoje de manhã. Tomei uma garrafa de café quase toda, só sobrou um pouquinho. Entendeu? Então, é melhor não falar muito em comida agora não, patrão. Vamos deixar pra falar comida só na hora do almoço, na hora que eu for pedir o almoço, porque você sabe, né? Pera aí, Ricardão. Como é, Ricardo? Pera. Carga de comida não dá. Antes de chegar... Exatamente isso, Ricardo. Antes da carga chegar, já tem levado a carga todinha no meu bucho. É sobre isso. Fernando Luiz, meu patrão, como está você? Não. Tô com 50 quilos, 49,50. Tá aquela briga lá entre os 49 quilos e os 50. Tem dia que eu amanheço com 49, tem dia que eu amanheço com 50 quilos. É que depende do dia. Mas é sempre isso, eu tô em média em 50 quilos. 50 quilos e 100, 200 gramas, mas é isso. É isso, tô mantendo, né? Tô conseguindo manter aí. Pra mim, eu acho que eu já cheguei ao peso que eu queria, que era 50 quilos, né? Então... Tá ótimo. Agora só falta começar a ir pra academia, né? Tô, Misael, tô bem magrinha, com certeza, viu? Olha só, Misael, eu já cheguei a uns 68 quilos, tá? Agora eu tô com 50. Quantos quilos eu perdi? 50, 68, 18 quilos? Eu perdi... 50, 68. Perdi 18 quilos. Gente, mas eu não perdi 18 quilos assim tão rápido não, viu? Não é de agora que eu venho emagrecer não, já faz quase um ano que eu tô emagrecendo. Só que aí agora, nos últimos 4 meses aí eu perdi uns 10 quilos, tá? Nos últimos 4 meses. Mais ou menos uns 10 quilos eu perdi. Mas assim, é isso. 18 quilos é muita coisa. Realmente, né? Realmente. Eu digo pra vocês que não foi nada tentando assim, entendeu? Agora mesmo que eu tô controlando mais minha comida, eu tô começando a comer melhor, entendeu? Eu como direitinho todos os dias, tô comendo muita coisa saudável agora que eu não comia antes, entendeu? Então isso tá me fazendo bem danado, tá? Comer direitinho, comer bem. Eu sempre tomo café bem reforçado, como vocês podem ver. Hoje eu tomei o quê? Hoje foi dois pão com manteiga, ainda comi pão de queijo, entendeu? Tomei aquele café e eu almoço também muito bem, muita alface, muito tomate, pepino, essas coisas tudo. Só que assim, jantar, minha janta já é um pouco bem leve. Eu não janto nenhuma comida pesada. Minha janta geralmente é tipo um suco, é uma coalhadinha daquelas light. Uma coisa bem simples, sabe? Minha janta já é bem de leve mesmo. A minha janta só não é de leve no domingo, que no domingo eu sempre compro uma pizza, né? Uma pizza de 4 queijos, alho e bacon, que é o que eu mais gosto. É, tô melhorando bastante minha alimentação, né? E aí eu mantendo os 50 quilos pra mim é o importante, tá bom? Só não quero passar de 50. Pra mim 50 quilos é o ideal. Pra mim já tá ótimo. Fala, Lúcio! Bom dia! Como está você? Galerinha, lembrando que faltam apenas 30 likezinhos pra gente chegar nos 300, tá bom, meus amores? Pra frente! Mas ela vem... Não, peraí, teve outro comentário ali que passa e eu não vi. Ah, não, apareceu de novo. Amanda Reinara, bom dia! Tá tudo bem com você, linda? Bora! Vem que vem com a nevazinha. Vem, Gilson, como é que tu tá, Gilson? Ai, ai, quero água, cadê a água? Vocês já beberam algo hoje, gente? Tem que beber, viu? Eu tô fofinha? Tu já vai, Marcos? Peraí. Marcos, beijo, bom trabalho pra você e bom dia, tá? Oxe, Michel. Girlan pesa 58, Girlan? É, tá um peso bom. Você tem quanto de altura? Fala pra nós. Eu recebi uma notificação do meu banco aqui. Foi você, Marcos Acamini? Oxe, mentira! Mas, menino... Tá engraçadinho, Acamini? Ai, mãe... Tô dizendo mesmo. Vocês são engraçados tudo, né?
Pra frente. Hoje você tá em casa? Ah, tá. Eu achei que você tava trabalhando hoje, seu danado. Aí você pega e fala que vai sair, danado mesmo, hein? Ô, gente, que isso? Que minha roupa tá toda torta. Gente. Uou! Não é pra aqui? Oi, Marlon Oliveira. Bom dia, tudo bem com você? Voltou? Ô, meu, por que tá diferente desse lado, hein? Deixa eu ajeitar isso aqui. Tá ok. Acho que tá bom assim, né? Minhas roupas tá tudo meia torta. Minhas roupas estão muito folgadas, na verdade. Ai, ai. Oi, Johnny! Você tem 1,60 de altura? Mesma altura que eu. Tá bom. Tá bom demais. Simbora! Marlon, tô boa toda. É, gente, bora, bora aí, ó. 98 km, tá? Pra entregar essa daqui. Só colocar mais de dia, tá ficando de noite já aqui. O clima tá fechando. Vamos lá. Quero saber a altura de vocês aí também. Vamos contar pra gente? Quanto vocês medem de altura? Deixa eu perguntar aí os patrões que tá aqui com a gente, ó. Daniel Fernandes, você tem quanto? Vou tentar adivinhar. Daniel tem 1,76 m de altura, Daniel Fernandes. Acertei, Daniel? Vê aí. Ai, Jesus. Eu vou tentar, deixa eu ver, acertar a altura agora do Marcos Acamini. Marcos tem 1,68 m de altura, Marcos. Acertei. Se eu acertar, vocês falam, tá? Cadê o patrão Misael? O Misael tem cara de ser alto. Eu acho que ele tem 1,82 m. Misael, será? Se acertei? Bom, se eu acertar, vocês avisam, tá bom? Osmar, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia pro Sagaz, chegando ali, ó, com a gente. Tá frenciando, turminha. Ô! Oh! Vamos controlar aqui, né, gente? A nervosinha tá bem demais. Ô, Leandro. Vocês são demais. E aí, Alexandre? Alexandre APL. Alexandre tá aqui comigo há quanto tempo, Alexandre? Tem quase 2 anos daqui a pouco. E ainda digo mais, eu não digo nada. Fernando, errou por 1 metro... Quase acertei. Quase acertei, Misael. Quase acertei. Você tem cara de ser alto, Misael. Dá pra ver pela sua foto. Nossa, quase que acertei. O Daniel tem 1,70. Deixa eu ver. O Daniel tem 1,71. Eu falei que você tinha quanto? 1,76, não foi? Pensei, né, gente? Tentei, tentei. Ou foi 1,72 que eu falei? Foi 1,76, né? E vocês acham que eu tenho quanto de altura? Eu sou bem alta, viu? Eu posso dizer a vocês... Ah, mas eu acho que vocês já sabem, né? Porque eu acho que alguém falou em minha altura, não sei. Ô, Ítalo, tu tá muito engraçado ultimamente, né, Ítalo? Você tá todo saizinho, né? Tu tá só me tirando. Tu já me tirou ontem no grupo, agora tu tá me tirando aqui. Ítalo, eu não tiro com você. Tiro, não tiro. Então você não tira comigo e a gente segue feliz. Amigos, amigos, vou ali, vá lá, Michel, vá lá. Seu namorado tá chamando você já, vá, ande. Oi, Rodrigo. Bom dia. Eu sou gigante. Eu sou grandona. Confia. Oi, Luiz Carlos. Bom dia. E vem que vem que vem com a nervosinha. Elton tem 1,82. Essas são tudo alto, eu também, viu? Eu tenho 1,92. Ninguém acredita, mas tudo bem. Oi, Jair, tudo bem? Bom dia, meu querido. Vamos, turminha, vamos chegando, hein? Bora acordando, vai que hoje é terça. Depois de terça é quarta. Ah, não me diga, Felícia. Parei, vai. Parei, parei, é isso. Oi, Luiz Carlos, tá bem? Tá bem? Bom dia. What the hell? Ai, Jesus, gente. Bom dia! E vem que vem que vem com a nervosinha. Olha nós, hein? É sério, filho, não sei minha altura. Tu não sabe sua altura não, Marcos? Como é que tu não sabe tua altura? Deixa eu conversa. Fábio, bom dia! Primeira vez por aqui? Seja muito bem-vindo. Oxi! Vamos lá, gente, vamos lá.
Oi, Jair, tudo bem? Jair Oliveira. O que você achou da apuração? Eu não achei nada, Gilane. Sinceramente, eu não posso dar opinião sobre isso aqui não, tá? É contra os padrões, então assim, pra mim, ó, ganha quem ganhou. É isso. Simbora! Nessa aula... Você também faltou na aula de direção, né, Marcos? O importante é que você é do tamanho que cabe no meu coração. Olha ele! Se não é o Robertão! E aí, Robertão? Como é que tu tá, meu patrão? Vem que vem de montão. Bom dia, patrão Robert. Como está você, meu docinho? Meu creme de brulê. Chegou o creme de brulê. Tá nervosa, hein, gente? Pronto, acertei aqui, foi. Fala, creme de brulê! Ai, vocês, hein? Ai, gente, obrigada pelo carinho, apoio de todos vocês. Vocês são incríveis. Obrigada pelo carinho, gente. Bora, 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 bora. Bora, Iago Rocha. Anima, gente, anima. Vamos, o mês tá começando. Espero que esteja terminando daqui a uns dias também. Tchau pra você, Ítalo. Pensa no que eu te falei, tá, Ítalo? Vamos lá, tá bom? Bora, bora, Pablo. Não consegue, mas você vai conseguir agora, Misael. Você vai conseguir agora, meu patrão. Você quer visualizar o meu Pix? Vou até deixar ele grandão aqui, ó. O que é que você não consegue? Ai, Misael. Agora você consegue, meu patrão. Pode ter certeza, tá bem aqui desse lado. E ainda coloquei gigante pra não ter o perigo de você não ver, viu, patrão? É sobre isso. Ai, obrigada. Olha aí, gente. Pra quem quiser mandar qualquer valor pra nervosinha, ajudar a pagar as contas da nervosinha. Lembrando que eu tenho muitas, tá? Tá aqui o Pix, tá? Tá aqui, desse lado aí, ó. nervosinhapix@gmail.com. É esse aí, tá? Pronto, ó. O Leandro acabou de digitar ali também, ó. Leandro acabou de digitar. É esse que tá aí, gente. Eu também tenho o PayPal, tá? Pra quem não mora no Brasil, quem mora fora e quiser também ajudar, vocês também, eu posso também mandar meu PayPal pra vocês e vocês conseguem transferir na mesma hora pra mim, tá bom? Querendo é só me falar. E é isso aí. Ai, ai. Oi, Carlos. Bom? Beleza? Tranquilo? Então, simbora. Pronto, vou colocar de volta aqui. Eu acho que deu pra ver, entendeu? Qualquer coisa, se não ver, você me avisa, tá? Bora, Elton. Vamos lá. Que coisa... Ah, não, tá certo. Se quiser mandar... Oh, esse Marcos é danado demais. Ô, Marcos. Mandaria pra você, meu patrão. Mas esse mês tá tão arrochado pra nervosinha que tu não sabe de nada. Tá arrochado, viu? Mas Deus é bom o tempo todo. Que não me falte coragem pra trabalhar. E saúde, né? Eu sei, Marcos, que você tá brincando, meu anjo. Oxi. Vê se pode. Oi, Souza, bom dia. Carlos Horácio, o que aconteceu, meu bem? Tá triste? Não fica, não? Tá bom? Oi, Luiz Carlos. E você, Robert, vem aqui, meu bem. Já chegou do trabalho? Tá tudo bem com você? Sua mãe, seu pai? Também? Comecei a fazer. É, Mário, pra mim? Ah, que lindo, que lindo. Que bonito, hein? Que cena mais linda. Será que eu não vou cantar, não? Porque se não fosse o Misael, o Daniel, entendeu? O Mário, o Marcos, vai todo mundo que tá aí. Então eu vou ficar aqui caladinha. Não, Zilane, a nervosinha faz live só na parte da manhã, tá, minha linda? Porque, assim, a nervosinha também estuda. Claro que eu não estudo em uma faculdade. Eu estudo em casa, entendeu? Por conta própria. Mas eu estudo São três aulas diferentes, então assim, eu não faço outra live à tarde, eu prefiro estudar na parte da tarde e na noite, tá bom? É isso. Eu até já trouxe, posso até trazer mais algumas vezes, qualquer dia, mas assim, olha, quando dá umas 15 horas, mais ou menos, 16, eu começo a estudar e aí eu só paro na hora de dormir praticamente. Depende do dia. Tem dia que eu vou até 22 horas, que é a hora que eu durmo. Tem dia que eu vou até 21. Depende muito. Eu sei que quando eu chego na cama assim, ó, já fico com aquele sono, né? É deitar e dormir. Deitar, bolar.
Gente, escolhe um número de 1 a 5 aí, vai. Um número de 1 a 5. O primeiro que tiver o número repetido duas vezes ganha. Um número de 1 a 5, vamos? Podem escolher. Vou até ficar grudando aqui pra falar pra vocês. Escolha um número de 1 a 5. O primeiro que repetir duas vezes ganha. Vamos lá, o primeiro que repetir duas vezes, tá? De 1 a 5 o número, tá? Lembrando que não tá em ordem aqui nas cargas não, tá? 5 ganhou. 5 ganhou ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos. Ixi. Bora lá. Continuar. 5 ganhou, tá? Foi o primeiro, hein? Lembrando que era isso. O primeiro que tirasse 5 primeiro, hein? E foi... Não, perdão. O primeiro que tirasse duas vezes o mesmo número. Perdão, falei errado. Desculpa. É isso. Bom, o 5 foi o ganhador. Já escolhemos a carga e vamos buscá-la, né? É aqui mesmo, aqui mesmo. Bora, gente. Aí, como essas cargas são cargas especiais, ela não tem na mesma cidade. Eu tenho que ficar pulando pra cidade que tem, entendeu? Carga escolhida aí pelo Daniel e por mais alguma pessoa. Foi o Daniel e outra pessoa que voltou nessa carga, hein? Vamos então mostrar aqui pra vocês. É outra carga especial, tá? Outra encomenda especial aí de carga. Simbora. Bora dar uma olhadinha nela aqui, ó. Aí a carga, gente, pra vocês. Fala, Luiz. Fala, José, tudo bem? Entrega de mais uma carga especial aqui, gente, no mapa original do Eurotruck. Essa carga aí é uma panela. Não é uma panela não, gente. É um negócio de pressão, esqueci. É um negócio de pressão, entendeu? Daniel e Luiz Carlos foram os que escolheram aí. Os dois que votaram. 5. Carga número 5. Foram escolhidos aí por vocês, tá, gente? Já vou olhar aqui também o... Tá só mostrando a carga pra vocês aí. Aí eu vou olhar aqui qual o nome da carga, porque eu já esqueci. Deixa eu ver. É, peça de uma caldeira. Eu falei, já ia falando panela de pressão. Ok, feliz do céu, minha nossa senhora. Vamos levar então essa panela de pressão aqui, né, o Daniel? Ai, Jesus! Oi, Thaís, minha linda! Thaís não compartilhou lá, né, linda? Obrigada. Soraya de Portugal. Bom dia, minha lindinha. Tudo bem? Bora, Cleusa... Cleusa Dete, na verdade, o nome. Eu falei tudo errado. Cleusa Dete, seja bem-vinda, minha linda. Tudo bem contigo? Ontem você achou 6 mil reais. Menino, que conversa é essa? É mesmo? Como é que tu encontrou o dono? Mas fez muito bem. Se você devolveu... Muito bem, parabéns, viu, Iago? Parabéns. Muito bem, viu? Parabéns. Tá garantido o almoço, tá? Deixa eu ver. Ai, deixa eu olhar aqui, meu Deus. Olha agora. Eita, que eu ganhei o almoço hoje. Cadê? Vamos lá. Eita, meu celular não tá me reconhecendo ainda não, patrão. Pera aí que já reconhece. Não sei se eu tô muito bonita hoje, porque ele não tá me reconhecendo, entendeu? Vamos lá. Ih, meu celular já tá com bateria fraca toda hora. Isso, cara. Celularzinho aqui sem ter bateria de não dura, não, viu? É, rapaz, garantiu garantindo. O patrão Misael mandou pra nós aí, quarentão. Que é isso, meu patrão? Obrigada, Misael. Obrigada de coração. Mandou 40. Dá pra comprar até uma coca, mas eu não tô tomando coca, então vou comprar. Vai me sobrar ainda 10 reais, viu, Misael? Patrão, muito obrigada por garantir meu almoço de hoje, que hoje é dia de comprar exatamente. Então, muito obrigada, Misael, de coração. Fico muito grata. Obrigada por fortalecer aí no Pix com 40. O Marcos também, que me mandou 5. Muito obrigada, Marcos Acamini. Obrigada, gente! Pra frente. Aqui grita. Aqui grita, mas o importante é que importa. É. Faz uns meses, viu, que eu não tomo coca, Misael? Nem é que eu não gosto, eu gosto, mas. Tanto faz, eu gosto, mas tanto faz. É que teve um tempo aí que eu tomei demais, eu tomava coca todo dia, entendeu? Duas vezes por dia, aí eu parei. Falei, não tá dando certo, não. Parei.
Agora só tomo coca assim, se for, tipo, se eu sair com um restaurante, uma coisa assim, uma coisa que eu não faço, né? Mas quem sabe em dezembro, que minha mãe e meu irmão vêm pra cá, aí talvez sim. Gente, vocês perguntaram alguma coisa enquanto eu tava agradecendo meu patrão, Misael, por favor, fala de novo, tá? Porque às vezes eu passo, mas é sem querer, tá, gente, da conversa de vocês. Não, Thaís, não, não. O importante é que você tá aqui agora, tá bom, minha linda? Um bom dia. Como estão as coisas aí, tranquila? Tá arrochada, minha linda? Simbora, então? Ai, Jesus. Vamos que vamos, gente. Pra mim, eu não tenho essa besteira, não, viu, gente? Coca, pra mim, Coca zero ou sem ser zero, pra mim, os gostos são parecidos. Eu não tenho muito esse negócio, não, de, ah, é muito diferente. Não acho muito diferente. Eu não acho que eu, talvez eu não tenha, né, o, não sei se assim, não tenho um paladar muito, muito refinado, muito... Eu tomar Coca normal ou Coca zero, pra mim, tanto faz. Pra mim, as duas são gostosas. Tudo bem que não tem o mesmo gosto, mas pra mim, não tem isso, não. Mesma coisa de, tipo, uma coisa que é light e a outra não é. Uma coisa é integral, a outra não é. Pra mim, tanto faz. Eu gosto dos dois. É isso. Fala, Yunis. E você, o Robert? Robert, vem cá, que eu quero ter uma conversinha aqui com você. Oi, Kelvin. Bom dia, Yunis. Antônio. Bom dia pro Dimitri. Dimitri, que nome bonito, hein? Eu acho esse nome muito lindo. Dimitri. Vocês também acham, gente? Não sei, mas eu acho. Vou tirar a meia do meu pé, tá calor. Tá danado um calor desse. Tô meia aqui, cara. Dá não. Tava friozinho hoje de manhã. Tirar minha meia de preso, né? Deixa eu tirar a outra, dá licença. Ah! Nossa! Nossa, agora eu tô bem mais leve. Vou colocar aqui no chão mesmo. É, depois eu uso. Esquentou demais. Dormi de meia, mas agora de manhã começou a esquentar, não dá não? Aí não tem como não, né? Deixa eu só ajeitar meus belos. Oi, creme de brulee, tudo bem? Você já tá em casa? Já jantou? Como é que tá? Chulé! Chulé! Cheira meu pé aqui pra você ver. Meu pé é mó cheiroso, não tem chulé não. Chulé, mas menino! Danado! Tem um chulé não, eu sou cheirosa. E aí, Sebastião? Olha a mensagem, aonde? Aonde, Marcos, que você mandou mensagem, meu bem? Não vi não. E aí, Davi, beleza? Bora pra frente, Davi. Bom, gente, mais uma carga aí, hein? A peça de uma caldeira aí que a gente tá transportando lá pra Graz. Acho que é Graz, não. Ah, você já jantou e agora vai banhar? Vai lá então, meu bem. Ou você não vai agora? Como é que tu janta primeiro e depois toma banho? Como você fazer isso, então? Ai, tá frio, Robert? Tá frio aí? Ou tá quente? Ok. Vamos lá, então. E aí, Davi, beleza? Bom dia, bom dia. Aí, tá congelando, Davi? Sério? Tá frio assim? Oi, você tá cansado, meu bem? Vai lá. Vai lá, bom banho, tá? Depois você volta. Volta pra dar um tchau e uma boa noite, tá, meu bem? Ó, beijo pra você. E aí, Davi, tá bom também? Tá bom dia. Bom dia. Você mandou um pix pra mim de novo? É mesmo? Olha só, rapaz. Esse é a Camine. Esse é a Camine, Marcos. Quer ver? Ih, que isso? Bom dia, Felícia. Esse. Obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada, Marcos Acamini. De coração. O Marcos vem que vem. Fortalece de montão. Obrigada, Marcos. Você é top, meu querido. Aí é outono agora. Mas outono é o quê? Quente ou frio? Eu não sei, uai. 7 graus aí, Thaís? Tu mora... Ah, tu tá em Paraná, né? Isso. Ah, Paraná geralmente é bem frio, não é? Nossa senhora, 7 graus.
Aqui, Thaís, essa semana aqui agora vai ser um pouco frio, viu? Pelo que eu vi aí, vai baixar bastante as temperaturas. O que é bom, né? Eu adoro, adoro frio, né? Calor é complicado, gente. Frio é bom demais, só. Olha que isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Bora que vamos pra frente, chegando. Ei, minha nossa. Bora! Que susto, gente. Eu acabei de assustar com minha meia aqui. Parabéns, Felícia. Robert Fontinelli, bom dia, meu queridíssimo. Como está você nessa manhã? Tranquilo? Como é que tá o todo? A Rocha? Vamos lá, gente. Nossa, que vontade de ultrapassar esse carrinho, viu? Se eu pudesse ultrapassar, mas não dá, porque senão falha a missão. De madrugada tava 3 graus. Nossa, esse ano aqui não ficou tão frio, tá? Pelo menos não por enquanto. Não vai ficar mais não, porque já tá chegando dezembro também. Você ganhou super fã? Ai, que lindo. Coloca ele aí pra mostrar então, Robert. Eu lembro que ano passado, em setembro, chegou a 3 graus aqui também. Só que esse ano não esfriou muito. Eu acho que a mínima foi, sei lá, 6 ou 8 graus. Não ficou muito frio esse ano não, né? É engraçado, porque aqui, gente, já foi bem mais frio, né? Mas as temperaturas mudam, né, com o tempo, né? O clima vai mudando também, a cada, sei lá, 20 anos. É isso. Fala, meu querido Joey Duarte. Michel chegou também, o Júnior, a Marisa, o Robert, o William Naito, empina. Vai lá tomar teu banho pra ficar cheiroso, homem. Depois você volta, viu? Tá indo não. Eu vou chamar... Ih, rapaz, cadê os donos do caminhão aí pra empurrar pra mim, né? Cadê os caminhoneiros aí pra empurrar pra mim agora? Ih, meu. Robert, esquece o banho. Vem aqui, empurra aqui pra nós. Que isso? Ah, tá. Vai. Gente, empurra aqui que não tá indo não. Vai. Ô, Tiquinho, bom dia. Vamos lá. Vamos empurrar aqui, ó. Deu certo. Foi. Precisa mais não. Obrigada quem ajudou. Obrigada os empurrão aí, viu? Vocês estão é forçudo, viu? Mas, menino, tá bom demais, vai. Ué, por que ele ali tá ali? Ah, não. Eles só estão segurando ali a estrada. É. Ai, gente, bora lá. Bora continuar aqui na barbeiragem. E vamos embora pra frente. Eu digo é nada. Vamos lá. Tá cheiroso? Não, você não, Robert. Falando Fontinelli, tô falando com o Robert William. Desculpa. É que tem dois Robert aqui, né? Tô falando com o Robert William ali pra ele ficar cheiroso. Você já deve estar cheiroso, né? Também tô. Perfuminho. Mentira, nem tem perfume. Eu nem tenho perfume. No máximo eu tenho ali uma amostra grátis, gente. Cadê as meninas aqui da Life pra me indicar um perfume bem cheiroso pra eu poder comprar? Vou comprar na conta do Robert William, né? Robert William, compra um perfume pra mim. Ai, Jesus. Cadê as meninas que estão aqui na Life pra me indicar um perfume bem bom? Bom assim, muito cheiroso, que não seja doce. Porque eu enjoei de perfume doce, não aguento mais não. É isso. Vamos lá? O cara que pensa em você toda hora. A música do Robert aí. Abre o quê? A porta do carro se você demora. É isso? Não, pra mim tem que abrir a porta do carro é sempre. Mas menino, vê se pode. Quero... Não, se for pra namorar um dia, tem que abrir a porta pra mim, viu? Tem que abrir a porta do carro pra mim toda a vida, né? Não é só se eu tiver apressada, não. É sempre mesmo. Eu sou exigente. Ai, ai. Aqui, ô Thaís, ei, qual perfume você usa? Fala pra mim. Está do meu lado, porque 10 vier. Uhul. Essa Felícia mais reclara, Marcos. Eu não quero menos, não. Eu quero muito. Tem que me tratar igual uma rainha, entendeu?
Tem que me tratar igual uma rainha. É isso. Se não for pra ser assim, eu não quero. É. Tem que ser assim, gente. É o mínimo. É o mínimo, ai. Oi, Biel. É Biel? Henrique, bom dia. Tudo bem? Bernardo Medeiros, bom dia. Fala, gente. Ah, é? Uai, Marcos. É sobre isso. Ai, minha nossa, bora, bora. Vixe, né? Tu não sabe o perfume que tu usa, não, Thaís. Tá danado. Eu usava um, era um aí bem doce. Aí me venceu. Mulher, já tô aqui procurando uma indicação de perfume, Thaís. Aí complicou, né? Quando aparecer mais alguma menina aí, nós perguntamos ela o perfume dela, porque eu já não sei, não, qual perfume. Eu tenho que comprar um perfume, gente, mas não sei qual. É porque você já é uma princesa, né? Ah, agradeço, só isso. Fagner Souza, bom dia. Bernardo Medeiros, meu querido, bom dia, tudo bem? Bora, bora. Que indicação, né, rapaz? E você, Caterine, qual perfume que você usa, Modera? Tem a Caterine, né? Você usa qual, Caterine? Alô, Google? Bom dia, Miguel. Tudo bem? Mulher, não tem nenhum perfume. Faz vergonha, como é que eu não tenho um perfume, Thaís? É que eu não tenho costume. Gente, olha só. A primeira coisa que é uma coisa bem certa: perfume me dá dor de cabeça. Juro pra vocês que perfume me dá dor de cabeça, tá? É inevitável. Claro que nem sempre o perfume dá dor de cabeça. Tem vezes que o perfume não dá dor de cabeça pra mim, não, tá? Nem sempre dá dor de cabeça, não, o perfume. Mas, dá. Entendeu? E aí, né? Oxi, meu, que isso? O caminhão tá caindo. Ah, é porque esse caminhão é muito largo. Deixa eu vir por aqui, ó. Mas às vezes aí acaba dando dor de cabeça. Então também, por isso que o meu chegou a vencer sem eu usar, né? Então eu quero um perfume assim que seja pequeno. Eu estou saindo. Ô, Daniel! Goodbye! See you soon! See you soon! See you later! See you soon! Thank you! Thank you for watching my video, my life! See you soon! See you later! Bye bye, Daniel! Ai, ai! Mas eu queria um perfume feminino. Ela era bonitinha. Muito obrigada, viu, Daniel, de coração, pelo super fortalecimento de hoje. Fico muito grata, tá, meu amor? Que Deus abençoe. Beijo. O que é isso? Mas ele foi, mas ele não faz assim de leve, não. Thank you, Forestas. Thank you so much. Agora tô falando inglês, Daniel, beleza. Tá vendo que meu inglês é bem. Mas importante é que a gente tenta, né? Tô estudando inglês, inclusive. Ai, Daniel, tu me fez lá, me lembrar que eu passei uma vergonha ontem com esse negócio do inglês, tu acredita? Me corrigiram ontem. Gente, eu fui falar uma palavra que é assim, ó. É, o nome certo é tape reading. Eu falei tape reading. Aí me zoaram. Deu vontade de pegar a pessoa assim, ó. Mas tudo bem. Enfim. Patrão Daniel, meu amor. Beijo, muito obrigado por mais 200 estrelinhas. O Daniel está indo, mas ele fortalece a nervosinha. Beijo, Daniel, obrigada por tudo, meu patrão. Um dia abençoado pra você. Ai, pois é, Caterina, me corrigiram. Poxa, só porque eu falei read em vez de reading. Ai, é porque eu confundi as negócios. Obrigada, Daniel. Quem chegou aí foi o Maicon Frade, cara. O Maicon Frade, o danado Frade Maicon. E aí, meu patrão? Rapaz, liguei outro. O Maicon me atendeu. Só o Maicon me atendeu, né? Eu liguei outro no grupo lá pros meus apoiadores. Só quem me atendeu foi o Maicon Frade, viu? O danado. Ô, Maicon, danado. Aí ele me atendeu.
E ficou olhando pro tempo. Nem respondeu, eu falando, tá vendo, gente? Olha como ele pode, né? Ele não me respondeu, não. Eu, alô, Michael. E o Michael olhava pra lá, pra cá, e me disse, oxe, que aquilo... Ah, e nessa brincadeira eu comi uma vasilha cheia de... Uma vasilha cheia de mamão. Ele virou a pista. Vou até o próximo posto. Daqui a pouco volto. Vá lá, miséria. Depois você volta. Volta sim, tá, meu bem? Toma cuidado na estrada, meu patrão. Eu sei que você já toma, mas é isso aí. Vai e depois volta. Eu volto sim. Ei! Ah, fiquei no vácuo com o Michael Frade. Me deixou falando só. Ah, tava muito barulho, você não me ouvia? Ah, então desculpe, meu patrão. Achei que você só não queria responder a negócio. Não! Cadê ele? Fica quieta. Só porque tu também não atendeu minha coisa não, minha ligação danada. Nem você, nem o Ronê, nem o Robert. Estavam tudo ocupadinhos ontem, né? Só o Michael Frade que conseguiu me atender, o patrão top, tá vendo? Ele também tava ocupado e me atendeu. Caso ele tava com medo de assustar a gente, né? Na ligação, na chamada de vídeo. Muito barulhento, né? Entendi. Ô, Nestor, joga mais. Vou pedir uma carona aí com o patrão Misael. Eita, nós viajar pra esse Brasil. Fala, Neto. Neto. Gente, minha dicção anda ficando complicada, viu? Tá complicando um pouquinho mais, tá? Neto, meu querido. Obrigada pelos compartilhamentos de coração, tá? Nossa senhora, minha dicção tá ficando retterel, entendeu? Ai, ai. Eu digo é nada. Bora pra frente. Gente, exclamação 75 aí pra ver se vocês têm estrelinha grátis, viu? Vamos ajudar a nervosinha na primeira metinha do mês. Eu confio, hein? Confio. Vocês confiam também? Então bora. Deixa eu beber um gole de água que a garganta tá com sequíssima. Nossa! Enchi a barriga de água agora. Michael já tomou café da manhã? Jesus! Ai, meu buchinho! Fala, Lana, bom dia. É importante, né, Robert? Peço desculpa. Bebi muita água. Desculpa aí, paciência. Você viu a foto que eu postei hoje, Michael Frade, lá no Insta? Você viu meu vídeo de ontem? Não me esquece de ir na nervosinha não, viu, danado? Rapaz, dizem que o meu coração voa mais que avião. O meu coração? Pera aí, rapaz, que negócio é esse? Eixe, minha nossa. É cultura? O quê? Que cultura? Ok, tá certo. Bora pra frente. Ela foi importante. Já fui, já vi. Agora deixa eu voltar pra minha estrada aí, né? Bota uma café. Luiz, a nervosinha. Hoje tá de bucho cheio, viu, meu bem? Comi muito hoje de manhã, Luiz. Muito, entendeu? Nossa senhora. Hoje é aquele negócio, entendeu? Hoje eu não brinquei, não. Sério, hoje eu comi bastante mesmo, tá? Hoje a nervosa encheu o buchinho, comi dois pão, um monte de pão de queijo. Não pretendo tomar café mais hoje, não. Hoje eu vou pular direto pro almoço, porque hoje foi bem... Gente, eu adoro pão do dia, sabe? Eu adoro pão do dia. Nossa, é muito bom, nossa senhora. É isso. Fala, Natanael, tudo bem contigo, querido? Alan. Ai, eu queria tanto ir pra academia. Tô muito à vontade pra academia. Que pena que não tem nenhuma aqui perto. Se não fosse, já começaria. Eu acho que eu tô no peso ideal pra ir pra academia, sabe? Seria top. Mas tem aquele negócio, né? Tudo bem, Natanael? Bom dia. Alan, chega mais. Bom dia.
Vamos com a nervosa aí, gente. Bora quem tá chegando, quem tá aqui hoje pela primeira vez. Eu tô sempre ao vivo, tá, gente? A partir das 8 horas da manhã, todos os dias. São 3 horas de live diariamente. Todo dia, sábado, domingo, feriado. Seja qual for o dia, eu tô sempre aqui com vocês, tá bom? Então, bora. Quiser conversar também, sinta-se à vontade. Oi, Francisco, bom dia, tudo bem? Eu sou cultura? Não, sou não, nem o quê? Poxa, só é barbeiro, não. Vamos lá! Yeah. Ah, que isso, Thaís, obrigada! Thaís, obrigada. Thaís, você tem quantos anos? Você me falou já, eu sei, esqueci. Fala de novo. A nervosa é esquecida, né? É, Caterina, é longe, mas o problema só, né? Nem é tão assim longe, entendeu? Tem um ali embaixo. O problema mesmo, Caterina, é. Eu tenho medo, Binho. Eu só conseguiria se fosse de manhã cedinho, tipo 5 horas da manhã. É o horário que me sobra, tipo, é o horário de 5 horas da manhã, entendeu? Você tem 24? Ah, você me sobra que eu. Thaís, então não sabia que deve, não. Ó, a Thaís aí danada. É mesmo, você me falou, né? Eita, eu sou esquecida, viu, Thaís? Esquece. Oi, Ricardo. Oi, Carlinho. Tudo bem? Bom dia. Deixa eu ver se ele vem por aqui, ó. Yeah, yeah. Bora, Emanuel. Nossa. O quê? Ui, ui, ui. Dá pra eu ler? Por que que não? Somos duas. Rodrigo, meu querido, obrigada por compartilhar a live da Nervosa. Seja bem-vindo. Chegando, gente, com uma entrega. Bora entregar essa e já pegar a próxima. Aê! Aqui nós pode passar de boa, tá? Como estamos com carga especial, nós pode passar em qualquer sinalização, beleza? Hércules também chegando ali. Obrigada, de coração, meu querido. Valeu mesmo. Que vamos para frente. Vem que vem com a gente. Ô, turminha boa. Cadê? É aqui, ó. Estamos chegando para pegar mais entregas escolhidas por vocês, tá, gente? A carga agora é uma carga de empadão. Tô bem, William. E você, meu bem? Ah, você tá bem também, né? Ô, coisa boa. Uou, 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 que coisa boa. Por que você tá falando espanhol, Roberto? Fale português, mas... Carga de empadão agora. Pronto. Agora deixa, espera colocar. Enquanto coloca, deixa eu coisar aqui, fechando. Tá nas últimas de novo, meu celular não aguenta muita coisa não, viu? É isso? Esse meu sotaque? Aí, gente, carga limpadão. Ô, Eli, obrigada por compartilhar, hein? Bora lá? Gente, é um empadão gigante que tem aqui dentro, tá? Ai, Jesus. Rapaz, dá pra fazer uma carga com essa carga também, viu? Ai, obrigada, Zione. Fala, Claudinho. E aí, Claudinho? Tudo bem? La, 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 la. Eita, nós. Gente, carga escolhida por vocês. Simbora, simbora. Fala que fala.
colocar isso aqui assim. Só temos aí, gente, outra carga especial, tá? Hoje é transporte só de cargas especiais. Essa carga aqui também é aquela mesma coisa, tá, gente? Não posso ultrapassar esse batedor aí, porque se não for, vocês já sabem, né? Acabou. Aí eu vou ter que recomeçar de novo a entrega dessa carga. Então, todo cuidado é cuidado. Deixa eu ver aqui. Bom dia, Claudinho. Vem, Claudinho, com a nervosinha. A barbeiragem de nós tem, mas não é todo dia. Que isso, mas eu tô falando barbeiragem de novo, né, gente? Vê se pode. Lara, oh. Daniel, bom dia. Obrigada pelo like. Seja bem-vindo também. Se eu sei o que é pastel, com certeza, uai. Mas com certeza eu sei o que é pastel, uai. Ai, Jesus, hein? Uai, Robert. Minha nossa. Oi, Hélio. Hélio, ele tá só compartilhando ali, gente. Ele tá compartilhando. Tá deixando a reação. Sabia que agora nós temos um negócio de pontos aí, gente? Exatamente, de pontos. Eita, tem dois cupom, não quer saber de cupom não, hein? Do nada que me aparecendo que eu tenho cupom, quero lá cupom, você já sabe, né? Vi um cupom, gastei dinheiro, fiquei sem dinheiro. Como é que eu vou? Sai daí, negócio. Vamos lá. Opa. Um custo. O que significa clearance? Alguém sabe? Tá em inglês. Clearance. O que é clearance, gente? Tô perguntando aí que eu não faço ideia. Deixa eu ver se eu também tá nisso. Acho que deve estar tá sendo verificado o negócio. Ô, meu amor, que isso? O importante é que é de coração, meu querido. Tá brincando? Tá brincando comigo? Obrigada, meu querido Fernando Luiz. O Fernando tá chegando e fortalecendo. Obrigada, patrão Fernando. De coração, fortalecendo a nervosinha logo contra, então. Valeu, meu amor. De coração, ajuda muito, tá? Muito obrigada. Oxi, que isso? Não brinca. E aí, Alexandre? Obrigada mesmo, Fernando. Fico muito grata, meu bem. De coração mesmo. Oxe, empadão tem? Rapaz, eu quase comprava empadão esses dias aí. É melhor não, né? Que aí comprar um empadão pra almoçar é meio, sei lá, só empadão. Cadê as verduras? Cadê o feijão? Não tem, né? Aí é melhor não. Comer frango todo não aguento. Empadão de que eu gosto? O empadão, pra mim, o mais gostoso que tem é o de frango catupiry, né? Existe de vários tipos aí, diferentes. Mas, pra mim, o mais gostoso mesmo é o de frango. Uai, mas nós tá aqui de Mercedes hoje, ô Maicon. Aí, ó. Isso aqui que é um Mercedes mais atualizado, né? Mais moderno. Ai, Jesus. Permitir. Ah, Julinha. Ainda não começou. Ok. Espero que a minha bateria dê. Eu até fome agora. É, pois é, eu quase comprei um empadão esses dias, mas eu desisti porque também. Aliás, abriu, né, a loja lá, o restaurante. E também porque eu prefiro comer uma coisa mais saudável, né? Pra almoçar assim. Ai, ai, Maicon. Coluna, meu bem, nem sei o que é isso. Vitor Hugo, obrigada por reagir. E você, Maicon? Onde é que você tá agora, Maicon? Onde você tá lá de caminhão hoje? Me diga, conte-me mais. Rapaz. Vamos lá, hein? Não é saudável, não, vai.
É gostoso, isso sim. O lugar que compra empadão é uma delícia. É um empadão maravilhoso, sabe? Chega que se derrete assim na boca, sabe? É muito bom. Aê, ganhou a assinatura! Uhul, meu amor, que bom então. Ó, pelo menos uma pessoa resgatou aí, hein? Obrigada, Wellington, de coração, por receber aí, por resgatar a assinatura de presente, ó. Um beijo. Aí, a terceira vez que o Elton resgata a assinatura aqui, hein? Obrigada, tá? Inclusive, gente, tem outras pessoas aí, ó. O nosso querido patrão Daniel mandou 5 assinaturas. Faltam 4 ainda ser resgatadas. Só apenas uma foi resgatada agora. Então, para vocês conferirem se vocês ganharam uma assinatura aqui, vai lá no botão verde aqui embaixo, ou então na notificação de vocês, lá no sininho, e vê se tem uma mensagem diferente, tipo, falando que vocês ganharam uma assinatura e tal, tá bom? Que aí é um jeito de ajudar a nervosinha, tá bom? Ajudar a nervosinha a pagar as contas que ela tem muitas. Ai, Jesus. Obrigada mesmo, tá, meu bem? Pra frente se anda. Bora, bora. Oi, Reginaldo. Bom dia. Gente, cadê meu carro? Ali. Meu carro não, o carro que tá me levando. Fala, Frida. Eita, que terminou de mês já? Sério? Ó. Pera aí, quem que assinou por 8 meses? Foi você, Caterina? Frida Angélica! Vamos! Bora roxando, mulher! Ai, ai! Bora, Robert Fontinelli! Que bora para a frente, chegando com a gente. Oxi! Eu queria receber, mas não recebi. Poxa, Eva, mas é porque foi agora não que enviaram, não. Faz tempo, mulher. Foi mais cedo. Já faz quase, já faz bem uma hora já que enviaram essa assinatura, entendeu? É isso. Não foi agora realmente, entendeu? Eu acho você, Edilson. Tu já conferiu, Edilson, se tu não resgatou, não? Tu tava aqui na hora das assinaturas, clica no botão verde aí, Edilson, que eu acho que você foi uma das pessoas que ganhou a assinatura hoje cedo, hein? Esquece de resgatar pra nós não, que aí você vai ter os benefícios da nevazinha, tá bom? Simbora! Uou, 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 que vida boa! Ai, ai, bora! Fala, Rondinho, Rondinho! Rapaz, tá tudo bem? Quanto tempo, né? Como é que tá as coisas? Tranquilo, tranquilo? Deixa eu ver se minha aula já começou aqui. Ih, o professor atrasou, hein? Ok. E aí, Hélio? É mesmo? Olha só. Entendi. Peço licença de vocês, só um segundo, por favor. Pronto, gente, acho que deu certo aqui. Pronto, foi. Agora sim, agora deu certo ali, ó. Foi. Denil, tu perdeu. Denil, eu fiz uma plaquinha um pra tu, viu? Depois eu te mando. Eu fiz uma plaquinha pra tu ontem, tu não viu, né? Perdeu, danado. Oi, Theo, tudo bem, meu lindo? Como estava esse... O cara do Reels aí, ó. O Theo. Fala, Theo. Mesaque, meu patrão. Vem que vem, Mesaque. Patrão de bom coração. Tudo bem, Mesaque? Bom dia, meu amor. Chega mais. Bora. Tá, Fênixinha, anda. Vamos assistir qualquer dia um filminho, né? Qualquer dia. A gente nunca mais colocou filme, né, ô Caterinha? Bora ajeitar uns negócios aí, mulher. Simbora. Ai, Jesus, hein? Bruno, tudo bem com você, meu querido? Patrão Isaac também já tá aí com a gente. Eu tô bem também, Isaac. Obrigado por perguntar. Bora viajar aqui comigo? Tem ainda aí, ó, banco disponível aqui no meu caminhão. Theo, obrigado por compartilhar, hein?
O Theo tá todo aí, rapaz. Todo estiloso. Eu acho que ficou muito bonito o seu cabelo, tá, Theo? Eu já falei isso pra você, não falei? E aí, Bruno? Tô bem. Tô boa toda, bora? Carga especial hoje, rapaz. Gente, um minuto. Gente. Me fala uma coisa, gente. Cadê meu negócio, Caterine? Gente! Viu aí? Eu passei do negócio, nem vi, vocês acreditam? Ai, minha... Mas cadê então que eu não tô vendo, gente? Uai! Uai, não tá aqui não, uai! Vai pintar ele de que cor? É! Como é que vai carregar o negócio? Não tá aqui não, ó. Tô sem eles, tô sem os carrinhos. Vou voltar, vai. Vou voltar aqui na caruda. Vamos ver se eu acho os carrinhos. Eu vou voltar a encontrar eles, uai. Meus carros meus batedor aqui foi embora. É. Vou voltar na contramão. Ai, Jesus, hein? Bora. Oi, Cláudio. Bom? Acho que é metade verde. Legal. Fica top. Fica top, seu cabelo é bonito. Vitor e Cláudio, bom dia. Gente, eu tô voltando aqui na contramão. É, e eu não acho meus carros. Meu carro de escolta, não sei o que aconteceu, mas... Eles estão perdidos aqui, né? Será que é esses? Não. Ali, eles. Achei. Aqui! Quer ver se não são eles dois ali, ó, parado? Mais bonito vocês, né? Mas que bonito, hein? Que cena mais linda. Será que eu tô atrapalhando vocês dois aí? Seis marmini. Deixa eu entrar aqui no meio. Ah! Vocês dois ficaram pra trás. Esqueceram, né? Do trabalho de vocês. Mas olha aí, tá vendo, gente? Meus dois caras da escola ficaram ali. Falaram, eu não vou mais, não. Esses danados, gente. Nossa. Bom final de semana. Bom final de semana? Poxa, Cláudia, eu quase fiquei feliz aqui já, menina. Eu já ia olhando. Cara, já é sexta-feira. Pô, Cláudia, não me ilude não, rapaz. Agora tu me iludiu, viu? Eu digo, achei, por um instante na vida, achei que realmente já era final de semana igual, hein? Mas agora que é terça, né? Amanhã é feriado, o pessoal já tá considerando final de semana na quarta-feira. Tá danado de bom, viu? Pois é, Theo. Tão querendo parar aí e tão me deixando pra trás aí, rapaz. Oxi. Chegando às 400 reações aí, gente. Faltando apenas 26. Pra frente se anda. Será que meu celular vai aguentar, rapaz? A bateria? Não vai, não. Esse celular tem uma bateria boa, pensa. Só porque eu tô assistindo uma aulinha aqui, o celular já tá... Gente, a bateria do celular, quando coloca assim numa videoaula, um negócio assim, despenca. Despenca. Tipo, despenca. É isso. Ai, ai. Rafael, tudo bem? Bom dia. Por um instante na vida. E aí, Theo, você entende muito de Reels? Rapaz, eu acho engraçado. Por exemplo, ontem eu postei um Reels, era que hora? Não sei, umas 4 horas da tarde. Aí, nossa, tava bem assim, sabe? Bem limitado. Nada, ninguém não aparecia. Aí quando foi assim, tipo, lá para 7, 8 horas da noite, o Reels começou a ser visualizado. Eu nunca vi, é a primeira vez que acontece isso, sabe, Theo? Porque geralmente quando um Reels meu vai ter um pouquinho mais de visualização, geralmente já é instantâneo, entendeu? Tipo, alguns minutos depois vem tudo e para. Dessa vez foi ao contrário, tá? Tipo, começou assim bem de apagado, passou umas horas depois, quando foi de noite, foi que começou a ter umas visualizaçãozinhas boas. Eu fiquei, uai, isso. Tá danado, uai. Cenazinha, ok. Eu fiquei, uai. É
Porque geralmente pra mim acontecia isso no começo, sabe? Sempre na hora. Eu postava e. Ontem não, ontem foi bem depois, horas depois que saiu do canto, entendeu? Mas que bom, né? Ai, ai. E eu fiz um ontem, nossa, não ficou as passagens no momento direitinho, porque sempre que eu tento colocar uma transição, ô Theo, quando eu tento colocar uma transição, o Reels fica travando. Você acredita? Aí ontem eu fiz, né? Ficou legal, mas a transição não foi a tempo, entendeu? Mas mesmo assim ficou legalzinho. Então, é porque assim, ó. Eu vou voltar a postar à noite também, viu, Theo? Vou postar tipo isso mesmo, às 18 horas. Igual eu posto o vídeo aqui às 18, vou também começar a postar às 18 horas, viu? Sabe por quê? Também? Não, tem não, Marcelo. Porque eu também vejo que é um horário melhor, né? Eu vejo aí na internet o pessoal falando que, na verdade, não tem hora certa pra postar. Você só tem que postar entre as 9 da manhã e as 9 da noite. Entendeu? E que o algoritmo, né? Ele vai entregar em diferentes momentos, de acordo com as preferências da pessoa. O que eu também acho que seja verdade. Mas aí, é bom a gente já postar no horário... É bom a gente já postar no horário que aí fica melhor. Gravar fora do Reels? Como assim? Você gravar na câmera do celular mesmo, você fala? É isso? Eu já gravo no próprio Reels. Eu sempre gravo já no Reels mesmo, porque aí eu quero fazer tipo que... No clima da música, sabe? Ontem eu gravei um vídeo, né? Eu gravei um vídeo ontem, depois... Gravei um Reels... Gravei um vídeo assim, sabe? Deu com aquela maquiagem de ontem lá de Halloween e tal, né? Aí eu gravei no celular mesmo, com a qualidade 4K, sabe? Com aquela qualidade de vídeo que dá pra colocar aqui no celular, 4K a 60Hz, né? Aí eu fui lá no Reels mostrar, colocar o vídeo pra ver a qualidade. Nossa, tirou a qualidade toda dentro do meu vídeo, Theo! Mesmo um vídeo que tava assim, dava pra ver cada marquinha, entendeu? Cada marquinha que tava aqui aparecendo assim, ó, sabe? Dava pra ver. Só que aí eu fui colocar lá no Reels pra testar. Perdeu a qualidade do vídeo todinho, mas tu sabe o que é perder a qualidade. De verdade, hein? Nossa. É mesmo? Nossa, você faz um maior trabalhão. Eu não tenho esse trabalho aí todinho, não. Eu faço coisa simples, entendeu? Nada, não faço esse negócio todo aí, não. Gente, aconteceu, Theo, de você gravar na câmera do celular mesmo e aí quando você coloca no Reels o vídeo fica amarelado? Já te aconteceu isso? Se já aconteceu, você sabe por que é? Porque já me aconteceu também isso, sabe? Eu gravei um Reels, né? Aí eu coloquei no Reels, gravei um vídeo, coloquei no Reels, né? Aí eu coloquei no Reels e ele ficou amarelo quando eu postei. Eu apaguei. Vai até 1080, então eu não sei dizer até quanto aí, não. É por aí mesmo, acho que é. É que também depende do celular, né? Muita coisa. O meu celular é um celular muito bom, então assim. A qualidade da câmera dele é maravilhosa, sinceramente. Se você ver as fotos que eu tirei, Theo. Nossa, ficou top, viu? Se eu conseguisse enviar elas assim, qualidade máxima. Nossa, qualidade. Ó, nossa, tirou uma foto top ontem, entendeu? Top sim, ficou muito boa. Muito mesmo. E aí, Pedro, tá bom? Seu celular vai até 4K, o meu celular vai até 4K, né? O celular que eu ganhei de presente foi Maicon que me deu, brincadeira. Foi nada, fala Maicon. Ainda tô pagando meu celular. Eu tô pagando, mas daqui pro ano que vem eu termino. Brincadeira, gente. Já. O meu celular é o meu celular é aquele lá, aquele Nokia antigo J1 é o meu, eu uso o J1.
Ai, eu não gosto de falar o celular que eu uso, não, que, entendeu? O pessoal já, nossa, Felícia tem um celular mó bom, cheia da grana, aí. Não, gente, eu só comprei um celular pro meu trabalho, tá? Jesus! Ai, minha nossa. É o 13, o Pro Max Hotel. 13 Pro Max. Pedro Henrique! Como está você, Pedro? Nunca mais vi você aqui. Marcelo! Vem aqui, Marcelo Silva. Peraí, Marcelo, deixa eu ali agradecer. Aqui, tá vendo, Théo? O Michael agora acha que eu tenho dinheiro. Só porque eu tenho um celular bom. Tá vendo? Ai, Jesus. Marcelo Silva, meu amor, obrigada de coração por mandar logo o cinquentão. Obrigada, patrão, de bom coração. Valeu, Marcelo. Beijo pra você, meu amor. Muito obrigada aí pelas 50 estrelinhas. Como é que você tá hoje, Marcelo? Beleza? Muito obrigada por ajudar, tá? Mas, Maicon, tu tem esse aí, Maicon. Exatamente, Theo. Celular bom, né? Pra gravar. Eu comprei esse celular, já tem. Comprei em junho. Então já tô com ele faz muito tempo, não foi agora, né? Eu já comprei com esse intuito, entendeu? De live, de fazer vídeo, reels, porque é realmente um celular muito bom pra essas coisas, né? Aí eu já comprei um celular que eu sei que eu vou usar por muitos anos, entendeu? Então eu falei, vou comprar alguma coisa boa, uma coisa que vai me ajudar muito no trabalho. É isso. E aí eu já comprei uma coisa que vale bastante a pena, entendeu? Eu aprendi, Théo, que quando a gente compra uma coisa, quando a gente comprar uma coisa pra gente, pro trabalho, seja pro que for, o certo é você comprar uma coisa que é boa, entendeu? Porque se você não comprar bom, você vai se arrepender. É isso. Então eu prefiro comprar uma coisa boa. Porque eu trabalho com isso, né? Até porque o celular é pro meu trabalho, eu trabalho com isso. Então precisa um celular bom. Quem trabalha com criação de conteúdo é isso. Entendeu? Então já comprei uma coisa que vai me servir por muitos anos, né? Com certeza ia. Exatamente, Theo. Nossa, Theo, sim. Escuta a voz da razão aí, gente. Como eu trabalho com isso, eu com certeza preciso de um celular muito bom. Por isso que eu comprei, né? Foi muito planejado esse celular, foi muito planejado. Comprou no mesmo mês que eu, sério. Mas você comprou à vista, né, Maicon? Até o Maicon comprou à vista, certeza. Ai, ai. Fala, Lucas, tudo bem? Como está? Rosário, bom dia. O cheiroso chegou, o cheiroso. Vem cá. Deixa eu ver se tá cheiroso. Tá com cheiro de creme de brulê. Só o filé. Oxi. Obrigada, meu amor, Robert. Robert William, Aitoipina. Obrigada de coração, tá? Pelas 10 estrelinhas, meu amor. Tá cheiroso? Já tá sem fome? Já comeu? Então tá ótimo. Vem ficar aqui com a nevozinha, meu amor. Exatamente. 120. Como assim? Não, aí. Como assim Pix por mês? Você comprou a praça também, Michael? É, exatamente, exatamente, Catarina. Foi isso que eu fiz, minha linda. Comprei um celular que eu tenho certeza que pelo menos nos próximos 6 ou 7 anos eu vou estar com ele. Mentira. Não vou falar isso tudo, não. Mas pelo menos nos próximos 5 anos eu estarei com esse celular aqui, provavelmente. Não é nem porque não vai surgir outros melhores, eu não sei, ou qualquer coisa do tipo. É porque eu acho que esse celular ele é muito bom, entendeu? Ele já tem tudo que eu preciso. Já um celular que, assim, eu tenho certeza que ele vai me servir por muitos anos, né? Celular assim geralmente dura bastante, entendeu? Então, assim, eu não me arrependo de ter comprado. Não, claro que não, Michael. Eu imaginei que você falou assim, 120 por mês você paga, né? Não Pix, porque não dá para dividir pelo Pix. Pix você compra à vista. No caso, então, você comprou o seu à vista, né? Ah, Robert, você não gosta de tirar foto, danado? Ah. Inclusive, Robert, eu tirei umas fotos muito bonitas. Não, mentira. Eu acho bonita, né? Não quer dizer que seja.
Eu tirei na própria câmera do celular, sabe? Tirei na própria câmera, porque você sabe como é, né? Simbora! Simbora, simbora! Polar Slimes. Cadê? Vamos deixar ali, ó. Por um instante, minha vida se fez mais bonita. Lá, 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 lá. Me manda pra eu ver. Vou mandar pra você ver, tá? Aí você me disse se ficou bonita. Eu não postei ainda, não. Mentira, eu postei um hoje de manhã lá no Insta eu postei um hoje de manhã. Postei aqui também ontem. Mas foi um, ó. Eu tirei várias. Eu tirei umas que é pra grade de. Eu tirei umas com a grade do. Vou postar umas. Eu tirei umas, hotel, na grade do Insta, assim, tipo. Não no próprio Insta, mas eu coloquei lá no celular aquela grade do tamanho da grade do Insta, que não fica. No zoom, sabe? Na grade um por um. Quadrada. Pronto, eu tirei. Aí vou postar essas. Eu tirei elas já pra colocar na grade do Insta do feed mesmo. Sem edições nenhuma, tá, gente? Eu vou postar do jeito que eu tirei. Pra você ver com o seu. Não sei se a qualidade vai ficar boa, né? Eu não sei, olha. Por mais que ganhe, Maicon, o iPhone ele não sai de linha, né, meu bem? Não importa. Se você usa o 10, o 12, o 15, o 20. iPhone é iPhone. Não tem como, né? Agora deixa eu escolher aqui. Vai, gente. Escolhe aí de 1 a 5. Um número de 1 a 5, vamos. Eu tô nervosinha hoje, eu sou uma nervosinha, rapaz. Eu tirei uma só bem legal, assim, eu acho que ficou legal. Vou tirar uma. Eu vou postar na grade, vou postar umas na grade lá. Ah, isso aí, Caterina. De acordo com você, podia, né? Isso aí, muito bem. Vamos lá, gente. O primeiro que. De 1 a 5, o primeiro número que repeti duas vezes. Nossa, a dicção tá ruim, hein? Bem ruim. Se for bom, você compra. Ah, o Tesla é daquele cara lá, né? Que é bitrilionário, né? Que vocês estão falando. Que tem o carro, né? Do carro lá. Da marca lá. Eu acho, ah, lembrei. Sei do que vocês estão falando. Ah, gente, bom. Eu sei que tem uma boa probabilidade de ser muito bom, viu? Com certeza. Não sei se vai passar por cima, porque acho que não, na verdade. Mas. Aí, tá vendo? Já tá pensando em comprar o Tesla já, ô Robert? Bom, ninguém escolhe, então eu vou escolher aí. Essa aqui, ó. Que eu não levei ainda. O quê? O celular vai carregar energia solar? Mentira! Não! Tá falando sério, Michael? Que isso, gente? O celular carrega energia solar? Aí o cara não sabe brincar, né? Esse cara aí não sabe brincar, não, né? Como é o nome dele? Dono desse negócio aí? Eu vi uma reportagem sobre ele um dia desse. O cara é impressionante, né? O dono aí das negócios tudo, da empresa, de tudo. O cara lá, o ricaço, né? Investidor. Bruno Costa, obrigada pelo gank, meu querido. Seja bem-vindo. Vamos ali, gente. Pegar a carga. Ai, ai. Bom, vou ficar com o meu aqui por muitos anos, tá, gente? É isso, a nervosinha não pode, não. Cara, é isso do Elon. É isso mesmo, Elon Musk, né? Pior que vai ser energia solar mesmo. Jesus! Não, então vai ser uma máquina, um Transformer? Quando é que vai lançar? Ih, estão sendo assim? Desse jeito aí, rapaz. A iPhone vai ter que tomar cuidado então, hein? Tá danado, menino. Que coisa. Já tem algum modelo de como ele vai ser? Vai ter que fazer, né? Vai ter que fazer, né, Teó? É isso aí, com certeza. Tem que fazer algo para bater de frente, porque se não for, perde. É isso, é muito competitivo, né? Então é isso. Mas olha aí, gente, que bacana, hein? Já tem, assim, alguma aparência de como vai ser o celular e quando vai sair, sei lá. Porque eu vi falar mesmo nesse celular aí. Só que, assim, eu vi por cima, né? Então não sei. Pegar mais uma carga. Simbora.
E aí, Alexandre, tudo bem? Por um instante, eu vou beber mais água. Por que, Robert, você acha que é impossível para uma empresa que já está há tantos anos aí no mercado? Não acho que seja impossível, não. Tudo bem, né, que eu entendo que o cara aí é o cara, né, mas eu acho que assim, gente, eu sempre tive uma ideia assim, que quando você acha que é bom em uma coisa, você acha que você tem uma coisa, mas sempre tem alguém que tem mais ou faz algo melhor que você, entendeu? Eu digo isso assim, você pensa que talvez esse seja o melhor, mas talvez possa ser outro, ou talvez possa ter outro ali escondido que seja melhor, sei lá. Eu falava isso muito no jogo, né? Tipo assim, gente, não entendam mal, tá? No jogo, por exemplo, você joga um jogo competitivo. E aí você é ótimo no jogo. Ou você conhece um cara que é maravilhoso no jogo. Mas você pode ter certeza que vai ter sempre alguém melhor do que aquela pessoa, entendeu? Conseguiram entender o que eu quis passar? Não entendam errado, tá? É, bom, tanto faz, gente. Vai ser uma coisa caríssima que eu não vou comprar também, né? Então, tô de boa por aqui. A música acabou? Acabou, parou sozinha, danada. Oxi. Acabando, acabou não, mas parou sozinha. A gente vai começar de novo, galera. Eu tinha percebido há pouquinho tempo também. Lá, lá, lá. Essa moda era danada, viu? Parou, gente. Parou sozinha aqui do nada. Eu, hein? Vai entender esse negócio. Eu nunca nem vi. Ai, gente, essa carga aqui é uma carga de trocador de calor. Trocador de calor? Acertei, tô falando. É um nome bem diferente, né? Como é que faz pra trocar calor, né? Não aguento essas coisas, não, viu? Vai sempre inovando também, né? Exatamente. Essas músicas que eu uso aqui, Theo, elas são liberadas pela plataforma, tem no próprio estúdio de criação. Vai lá no estúdio que aparece um monte de música para você escolher, tá? É isso. Essas músicas pode porque elas são aqui mesmo. Baixa aqui mesmo no estúdio de criação do Face. Isso que eu preço. A bateria do iPhone é realmente um pouquinho complicada, né? Agora a câmera, eu acho que a câmera do iPhone é uma das melhores, sim. E parece que, não sei, nas redes sociais a foto fica melhor também, entendeu? É isso, tem uma coisa toda. Toda uma conexão aí. Fala, Leandro. Deixa eu falar que eu tô na aula. Dizem que o meu coração voa mais que avião. Que o meu amor, bom dia pro meu amorzão. Oi. Oi, Jonathan Marques. Oi, Jonathan José Marques. Amor da minha vida, vem cá. Casa comigo hoje, Jonathan. Hoje não, bora adiantar um pouquinho nosso casamento, né? Bom dia, meu amor, tudo bem com você? Olha eu, hein? Mas menino, com todo respeito, viu, Jonathan? Ai, ai. Não, não vou por aí não, tá? Jiel. Não vou não, tô no mapa original do jogo aqui, não tem nem perigo, tá? Fala, meu querido Tadeu, tudo bem com você? Bom dia, Tadeu. Tá tudo bem? Patrão Tadeu chegando aí. A Luizona tá chegando aí. Rapaz, ó. Eu adoro meu celularzinho, né? Então é isso. Tá brincando? Eu sei, menino, que tu tá brincando. A gente tá no jogo. Eita, Jiguel, hein? Eu sei, meu. Relaxe. Fala, Rafael. Fala, Renato.
Aí eu caso sim. Caso, então tá bom, bora marcar a data aí, ô patrão. Já falei aí, né, gente? Tá vendo? Tá vendo, Jonathan? Pedi ele em casamento, tá vendo? Eu que pedi, foi nem ele. Paiva, obrigada aí pelo likezão. Paiva Games, faz tempo que eu não te vejo, querida. Tá tudo bem? Aí, quanto tempo? Boa noite, mas menino, como assim? É, que 10 horas. 10 horas, Paiva. Tu já tá assim, me falando boa noite? Quando eu fazia aula de fotografia, o professor disse que é porque a qualidade da câmera é muito bom, né, ô Caterina? Ainda mais pra quem trabalha com isso. Por isso que eu sempre. É o que eu falei aqui antes, né? É o que eu falei aqui antes. Eu comprei mais por causa do meu trabalho. Porque eu trabalho com isso, então eu realmente preciso de um celular bom. Você é a madrinha? Tá bom, Thaís. Você é uma madrinha? Beleza. A Caterina vai ser a outra? Ah, tá bom. Eu não. A Caterina vai só pra comer, sua danada. Maldade, né, modera? E aí, Paiva? Por que boa noite, meu bem? Ah, Théo, não vou convidar você, não. Não. Armaria, Théo vai te trazer a família toda. Brincadeira, Théo. Você vai ser convidado pro meu casamento também. Só que eu ainda não sei quando é que vai ser o meu casamento com o Jonathan, tá? Mas um dia vai ter. Ai, Jesus. Oi, Guti. Guti, Guti, Cocotinha. Ah, é? Que bom, né? De volta de onde você nunca deveria ter saído. É verdade, Jonathan. A Maria, Caterina, em vez de pensar em ajudar. Por isso que eu não trago a Caterina pra vir aqui em casa, tá vendo? Ela mora aqui no mesmo estado que eu. Não, não, vou trazer a Caterina aqui nada, tô danada. O que, ô Thaís? Que é o nome do seu marido? É Jonathan, é isso? É, mas você tava jogando o que lá, Paiva? Marques? Eita, nós. Fala, Cícero! Carga especial hoje de novo, Guti-Guti. Hoje de novo não, faz tempo que eu não trouxe, né? Ah, é, mas é assim mesmo, acontece essas coisas. Acontece, já me deu uns negocinhos assim, sabe, Paiva, algumas vezes. Eu fiquei assim, apreensiva, nervosinha, mas aí tudo se resolveu, né? É isso, acontece, essas coisas acontecem, você não pode desanimar na primeira coisa que acontece. Ih, Paiva, se eu fosse desanimar por causa de alguma coisinha assim que aconteceu, né? Eu estaria aqui faz muito tempo, viu? Ah, é legal, Paiva. Ah, entendi, ô Thaís. Jonathan, no caso. Legal. Ai, ai, gente, bora. Bora que eu tô andando muito lentamente aqui nessa estrada. Fico nervosinha quando essas coisas acontecem, né? Mas acontece. Ah, mas é assim mesmo. O meu também não aconteceu uma vez, não. Aconteceu uma, duas. Contado, deixa eu ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Umas seis ou sete vezes já aconteceu coisinha assim de me deixar nervosa, preocupada, sabe? Mas passou. E agora, hoje em dia, eu já fico mais de boa, entendeu? Porque eu sei que isso realmente acontece, entendeu? Agora eu sou mais de boa com isso, eu fico mais de leve. Mas já aconteceu, ó, ó, muitas vezes e muitas e muitas. Eu sei até isso, Paiva. Eu tô aqui só vai fazer um ano, né? Ai! Vai fazer 2 anos! Vai fazer 2 anos agora em janeiro. Você não conhece o Jonathan, não, Robert? Só o patão fofucho, né? Oi, Jonathan. Oi, oi. Me chama de Felícia, não, hein? Brincadeira, pode chamar. Oi, estou aqui, está me ouvindo? Eita, nós. Vai me pedir em casamento? Pede logo, Jonathan. Já falei. Não me enrola, não, viu? Brincando, meu bem. É 2 anos, né? É, vai fazer 2 anos em janeiro.
Fala, Rogério, tá bom também? Chega mais. Patão. Ai, eu não esqueço daquele dia, não. Eu ri bastante, tá? Casa comigo agora, meu bem, agora. Aceito, aceito agora, Jonathan, seu pedido de casamento. Bora. Só marcar o dia. Já falei pra você, marca o dia que a gente casa. Pode vir me buscar aqui pro casamento, né? Vem me buscar que nós casa. Eu tô enrolando tanto. Ah, tem que começar, Theo. Bora. Robert, William, Naiton e Pina, obrigada por compartilhar pra nervosa, hein? Você viu aí, né? O pedido de casamento. Mas o do Jonathan eu aceito. Felícia, Felícia. Você para com isso, Felícia. Não aguento, gente. O pedido veio. Ai, minha nossa. Vocês. O pedido veio, né? Agora só falta ele vir. 500 dias aqui me seguindo. Já, pai, vai ter um tempão, hein? Catherine tá aqui há quase... A Catherine começou a me acompanhar um mês depois que eu comecei a fazer live. Não tô iludindo não, Theo. É sério. Não tô iludindo. Não tô. É aí que você se engana, Theo. O problema é esse, meu bem. Esse é o problema. É aí que você se engana. Eu não tô iludindo ele. Eu não tô, não. Ai, gente. Será? Eu não tô, não, ai. Dessa vez eu juro que eu não tô. Mas dessa vez eu não tô, não, ai. Ah, vocês estão se enganando, viu? Eita, eita, tá vendo, gente? Ó, o que aconteceu aqui, ó. Vocês me deixaram nervosa. Ai. Não que seja um problema. Nossa, gente, vocês não acreditam, né, quando eu falo. É isso. Depois de tantos golpes, vocês não acreditam mais em mim. É difícil, sabe? É difícil pra mim. Mas, gente, meu caminhão não quer ficar na rota, não, esse danado, cara. Ah, tá bom, depois aí eu caso vocês falam. Oxe, pois não é que a Felícia não tava falando sério, cara? Não é que a Felícia tava falando sério? Eu dou golpe, não. Ô, Theo, até tu, Theo. Ah, Theo, você, rapaz. Não esperava de você, não, hein? Minha vida. Ai, ai, ai. Não, gente, eu parei com esse negócio, tá, do golpe aí. Parei, não iludo mais. Já foi época. Ai, para, homem, isso é engraçado, cara. Vocês não acreditam porque não quer, né? Então tá bom, depois vocês vão ver que é verdade. Mas é melhor nós, enfim, bora falar de caminhão, gente. Carga especial, entendeu? Vamos falar de outra coisa aqui. Ei, é, cadê? Ai, Theo, para, eu tô falando sério, Theo. Tu acha que eu só tô iludindo o pessoal aí na internet, né? Naquele dia tu me falou, eu penso que eu esqueci, né? Cheio dos contatinhos, Theo, cara. E ele vem me falar uma dessa aqui, ó. Mas, Theo, me responde uma coisa. Ela, ele ou os dois? Eu tenho essa dúvida. Responde pra mim, Theo. Fala, Monique, tudo bem? Eu acho que é os dois. Eu acho. Os dois. Ah, acertei! Acertei! Sabia! Sabia! Ah, quer se desculpar comigo, Ítalo? Tá desculpado. Me desculpa qualquer coisa também. Tamo junto aí. Toca aqui, Theo. Não, pera, Theo não. Ítalo. Ai, ai. Para com isso, Robin. Isso é engraçado. Danada. Eita, cara. Esse hoje tá conversando bastante, viu? Olha o Jonathan aí, gente. Olha o Jonathan aí, rapaz.
Não foi o contrário, não? Não foi você que me conquistou, não? Para com esse assunto, Felícia! E eu o quê? O que você tá falando dela? Hã? Não sei de nada não, rapaz. Sai fora. Sai fora. Ah, Theo, não sei. Bom, olha, sinceramente, sempre foi só um, né? Eu nunca experimentei. Você entendeu? Então... Ah, meu negócio assim é outro, né? É isso. Eu acho. De qualquer jeito, eu já achei um da minha vida. Ele tá por aí, né? Ele tá por aí, aqui por perto. Felícia, para com isso, menina! Parei! Vamos falar de caminhão, gente. Oh, eu tô me empolgando aqui com essa conversa. Ai, Jesus. Tô com escolta assim, Ítalo. Isso. Vamos falar de escolta aqui, né? Fala. Não sei não, viu? Eu não vou contar nada pra vocês. Não quero mais falar disso. Chega. Não gosto de falar das coisas antes das coisas, entendeu? Quando vocês souberem, vai ser surpresa. Deixa eu ver o papo. Vai ver não, Marcon. Já era. Acabou o papo. Acabou. Vamos falar de outra coisa. E aí, Felipe, beleza? Para, Robert. Para, gente. Para com essa conversa aí, ô, meu. Oxi. Eu tô sabendo de nada. Chega. Vamos deixar surpresa, entendeu? É isso. Quando de repente aí, daqui a um tempo, eu postar alguma coisa diferente por aí, lá no Insta, ou sei lá, no WhatsApp, aí vocês vão saber. Mas por enquanto eu não sei de nada. É isso. Fala, José! Felipe! Ô, Maicon, não começa você também não, viu, Maicon? Para com isso, gente. Oxe, meu. Que tipo de... Que tipo de... Theo. Que tipo de pão? Ah! Bom, um dia quando isso acontecer, Theo, pode ser, ou sei lá, daqui a um mês, ou pode ser daqui a um ano, né? Pode ser daqui a um mês ou daqui a um ano, é o que eu tô te dizendo. Oi, José Gomes. Que tipo de pão que eu gosto? Beleza, viu? Bom, oh, não, gente. Pão que dá o quê, Robert? Vai pra lá, meu. Deixa pão doce. Ai, gente. Para! Seus engraçados! Chega! Eu gosto de pão fofo. Socorro, meu. Para com isso, Theo. Culpa do Theo agora, viu? Pão que dá... Chega. Nossa, para com isso, vamos parar, licença. Tô ficando até com calor aqui com essa conversa estranha. Para, gente, sério. Bora parar. Bora, Luiz Gustavo, tá bem? E aí, José, beleza? Como é que você está, querido? Tô ficando... É tipo bolo fofo, entendeu, Theo? Só que aí é pão. Parei, meu, para. Para, Theo. Graça a cena. Poxa, vamos. Deixa minha coisinha. Deixa eu, gente. Deixa eu. Me deixa que eu não aguento mais essa conversa aí, não. Vamos parar, porque eu sou assim, minha boca é muito aberta pra falar as coisas, entendeu? Daqui a pouco eu tô falando coisa que não precisa. Conversa nem, ela toda desconcertada. Eu por quê? Para com isso aí, mano. Para com essa conversa aí, gente. Já falei pra vocês pararem, vocês não estão parando, né? Engraçadinho vocês, né? Vocês engraçados. Olha a camisola do... Talvez seja engraçado. Eu não te acho engraçado, não. Quem tá rindo? Eu tenho certeza que o Robert tá rindo. Vocês estão me ouvindo, né? Imagina se eu estivesse falando até agora que você estivesse me ouvindo. Ah, mas ele ia ficar raivoso. Pera aí, gente, minha aula vai terminar já. Minha nossa senhora.
Não posso colocar no vídeo alto, seu celular descarrega, cara. Pera aí, gente. Se eu não colocar, eu perco a aula. Corre. O bom desse celular é que pelo menos ele inicia muito rápido, né? O que não acontecia com os outros celulares. Ele reinicia tão rápido que parece que ele já estava ligado, né? Copiar número, vai, vai, foi, foi. Só um segundinho, gente. Ah, já aparece aí, viu? Tô entrando. Esperei muito por esse momento. Meu coração tá no seu querer. Ah, tá de boa, tá de boa. Ainda não teve o negócio, não. Ah, não gosto que eu vi que você tava atrasado antes. Atrasando, né, professor? Ficar atrasando, né? Deixar aqui no chão. É isso, pronto. Eu não tô não, menino, deixa de conversa, mentira, não tô não, mãe. Não inventa moda aí não, viu? Gostou do caminho amarelo? Legal. Para, gente, eu não tô namorando não, mentira. Mentira! Tá vendo? Tá vendo? Começa essa história aí, rapaz. Eu não tô namorando não, gente, isso é de mentira. O que foi? Theo, tua cara, Theo. Não, Theo, tua cara, vem aqui. Vou esfregar essa lá na cara do Theo agora. Vou esfregar. Ih, rapaz. Ó, Theo, vou esfregar meu celular na tua cara aqui, viu, Theo? Vou esfregar ele aqui e mostrar minha bateria. Deixa eu ver se não tem alguma coisa que eu não possa mostrar aqui, né? Nunca se sabe. Ó, minha bateria! Dá pra ver? Cadê? Não dá nem pra ver essa danada. Aqui, ó. Tá em 5%. Tá vendo? Ó. Por aqui, tá em 5%. 5 não. 5, agora tá 5, né? Porque tava em 0, descarregou. Ai. Deixa eu ver o celular no chão, deixa eu continuar, né? A água até secou. Besta, viu? Olha aqui minha água danada. Para de ficar essa conversa com o namorando, viu, gente? É mentira. Inventa moda, não. O que passa? Ô, Leandro, ó, tô me aperreando, Leandro. Tô me enchendo a paciência hoje, viu? Tô me enchendo a paciência. Mas eu não tô namorando. Para. Ninguém me pediu. Brincadeira, gente. Parei. Chega, chega, chega dessa fuda aí. Vamos, vamos. Deita lá pra mandar a série, vai chover. Tô não, é mentira. É tudo mentira, não estou namorando. É mentira. É mentira. É mentira e é mentira. Ai, ai, ai. Que isso, é tão difícil assim, cara. Também não é pra tanto não, né, Robert. Mas um dia, né, entendeu. É... Tô cansada dessa vida de solteira. Brincadeira. Bora pra frente. Bora, Thaís. Obrigada por compartilhar aí, meu querido. Desculpa aí a demora, gente. Vocês são tudo engraçadinhos, viu? Beleza. Theo, tu me paga, Theo. Não, tá rachando, né? Depois eu vou ter rachar também, tu vai ver. Relaxa. Relaxa que também vai ter volta, viu? As coisas aqui comigo é assim. Vai e volta, viu? Leandro, eu não tô, Leandro. Eu não tô, é verdade. Eu tô falando sério. Eu não tô. Entendeu? É sério. Vocês acham que é mentira, né? Não é mentira não, gente. É sério, não tô não. Ah, engraçado você. Vai lá buscar seu café. Tô brava hoje, eu tô, Thaís. Tô inventando uns negócios aí, Thaís, entendeu? Aí fica, eu falo aí depois o pessoal acredita que eu tô, rapaz, entendeu? Do jeito que tá falando, parece que é verdade. Ah, Leandro, aí, ó, tô namorando o trabalho, verdade. É. Tua cara, Theo.
Cala essa boca, Theo. Tu tá me provocando pra ver se eu falo alguma coisa, né? Ah, engraçado. Olha o Theo aí, como o Theo é esperto, cara. Ele tá me provocando só pra ver se eu respondo. Não vou cair nessa não, Theo. Tu o quê, Robert? Tu vai começar o quê? Vai não. Não vai não. É verdade, eu sempre sonho com o meu trabalho. Pior, gente, que eu sonho mesmo. É sem querer. Eu sonho fazendo live, eu sonho arrumando a casa, sonho estudando. Nossa senhora, viu? Ai, nossa, que susto. Achei que a aula tinha acabado ali e não vi. Não tô não, Maicon. Ih, ó, vocês espantaram o Jonathan, tá vendo? Vai não, meu amor, fica aí. Para com isso! Faz quanto tempo o quê, Maicon? Que eu faço live? 2 anos vai fazer, em janeiro. Tá vendo? Ele vai ficar com raiva. Começou agora, termina! Oi, Éder, tudo bem? Não vai não! Não vai não, Jonathan. Fica aqui, meu amorzinho. Bora, John! La, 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 la. Chegou o outro. A Thaita é atrasada nessa conversa, né, gente? Ai, gente. Ô, Jonathan, eu não ligo não, tá, meu amor? Preocupa não, tá? Não acho que eu tô chateada, eu não ligo não, pode falar. Eu não ligo, tá, coisinha? Ai, gente. Jonathan, bebê de raiva. Ô, Netinho, meu amor. Obrigada, Netinho. Obrigada, Netinho, de coração, pelas 30 estrelinhas. Puta, licença, né, vozinha? Valeu, Netinho, de coração mesmo. Oxe, peraí, Jonathan, tu vai lá no Japão, me leva? Oxe, peraí, não vou perder, não. Você vai lá ver o Robert e eu vou lá me divertir, passear. Ai, ai, enquanto você vê os cabelos do Robert lá... GG, a Thaís. Eu fico passeando, né? Eu brinco? A aula terminou. Licença. Atualizar a página. Não. Só um segundo, por favor, gente. Já trouxe GTA. Trouxe aquele joguinho lá, o Fall Guys. Qual mais? Nem lembro mais. Mas teve uns aí que eu trouxe. Acho que é aqui. Tô calma. É que eu tô toda atrapalhada aqui no jogo. A carga tá indo pro lugar errado toda hora. Carga assim especial é danada, né? A gente tem que ficar olhando, se não for, erra tudo. Mas tá ótimo, gente. Queria agradecer a todos vocês pela presença, hein? Obrigada, viu, gente? De coração pelo carinho de vocês, atenção. Você perdeu? Não, mas vai ter outras vezes. Oxi. É porque agora não tá dando certo, sabe? Agora não tá dando certo pra trazer outros jogos, porque o que que tá acontecendo? Tá, assim, um pouco diferente, entendeu? Então eu tenho que esperar melhorar pra poder trazer de novo. Por enquanto eu não posso. Realmente. Poder eu posso, mas não dá certo. Não é bom. Entendeu? É isso. Bom, gente, por hoje é só. Sintam saudade ou não. É, eu estou indo, meus amores. Para, caminhão. Não, nunca cheguei a jogar esse jogo aí, você acredita? Eu já joguei muito tempo de jogo. Mas aqui em live, eu já joguei o League of Legends também aqui. Mas, ó, foi, ó.
O Valorant, não sei como fala, também já joguei. O bom é que eu comi muito pão de manhã cedo é que hoje eu nem tomei café depois, né? Então valeu a pena comer direitinho de manhã, comer bem, muito. Jonathan, obrigada pela participação, meu amor, de coração. Obrigada. Obrigada, Thaís, obrigada, Robert, Leandro, o Theo, a Caterine, o Danilo, não sei se ainda tá por aí. Todo mundo, tá, gente? Obrigada pelo carinho e atenção de vocês, hein? Thaís, que ficou do começo ao final aqui comigo, Thaís. Sua linda, obrigada. Obrigada por postar o print ontem também. Gente, eu tô esquecendo alguém, pelo amor de Deus, me desculpem. Me desculpe que às vezes eu esqueço, tá? Agradeço a todos vocês mesmo, de coração, que vieram hoje aqui. Ah, quem vem aqui todo dia também, né, gente? Agradeço. Obrigada, Lunetinho, também. Amanhã eu volto pra... Ah, danado. Pode vir. Eu não ligo não, tá? Não esqueci você não, Jonathan. Você não tem como esquecer, não. Tchau, gente. Fui. Obrigada. Eu vi isso aí, viu, Leandro? Só quero que você saiba que eu vi.